certo os trabalhos desta reunião. Essa é a 26ª reunião ordinária da legislatura 2017-2020. Agradeço a presença de todos e aos que nos assistem via Facebook. Solicito ao secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores. Vereador Antônio Ricardo Albino. Presente. Vereador Helder Márcio de Campos. Presente. Vereador Henrique César Bernardes. Presente. Vereador José Cleno Ribeiro Mendes. Presente. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Presente. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Presente. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Presente. Vereador Ricardo Vitor Ribeiro. Presente. E vereador Rodrigo Marães Braga. Presente. Solicito ao secretário que faça a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 25ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Maria da Fé, realizada aos 15 dias do mês de janeiro de 2018, às 19 horas no plenário da Câmara. Composta a mesa pelo presidente Rodrigo Guimarães Braga, vice-presidente Henrique César Bernardes e o secretário Semar Ribeiro Cardoso, feita a chamada, verificou-se a presença de todos os vereadores. Foi feita a leitura da ata da reunião anterior, sendo aprovada por unanimidade. Correspondências. Ofício número 4/2018, da Prefeita Municipal Patrícia Santos de Almeida Bernardo, prestando esclarecimento sobre o cancelamento do Carnaval de Rua de Maria da Fé, em 2018. Leitura de projetos. Projeto de Lei número 1/2018, que dispõe sobre a instituição da Feira Livre de Maria da Fé e da outras providências. Este projeto foi encaminhado para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Proposições sem discussão. Indicações de número 1/6/2018, de autoria dos vereadores Antônio Ricardo Albino e Jusemar Ribeiro Cardoso. Proposições com discussão. Requerimento número 1/2018, de autoria do presidente desta Casa, Rodrigo Guimarães Braga, requerendo à chefe do Executivo informações sobre a possibilidade de elaboração, juntamente com a Secretaria de Obras e Vias Públicas, de um cronograma de planejamento de manutenção preventiva das estradas rurais durante o ano de 2018 e disponibilizá-lo a toda a população. 2. Requerimento número 2/2018, de autoria dos vereadores Leonardo da Silva Carvalho e Ricardo Vitor Ribeiro, requerendo a chefe do Executivo enviar a esta Casa Legislativa a relação de proprietários beneficiados pela Lei número 1389/2009, que dispõe sobre o empréstimo de máquinas, implementos e operadores da Prefeitura para a realização de serviços transitórios a particulares, referente aos meses de outubro, novembro e dezembro de 2017. Tribuna Livre, a senhora Maria Aparecida Ribeiro Souza, mais conhecida como Tida, fez uso da tribuna popular para falar sobre o cancelamento do Carnaval. Grande expediente, todos os vereadores se inscreveram. Nada mais havendo a se tratar, o senhor presidente deu por encerrada a sessão, que se encontra registrada na íntegra em mídia eletrônica audiovisual. Câmara Municipal de Maria da Fé, 15 de janeiro de 2018. Aqueles que estiverem de acordo com a ata, permaneçam como estão. Então, a ata, portanto, aprovada. Passamos agora à leitura das correspondências. Indicação número 7/2018. Não, desculpa, não tem. Então, agora solicito a leitura das proposições sem discussão. Indicação número 7/2018, o vereador Leonardo da Silva Carvalho indica a chefe do Executivo estudar a possibilidade de inserir nos próximos processos licitatórios específicos para a contratação, convênio de serviços de laboratoriais, a exigência para a coleta de materiais de idosos e portadores de necessidades especiais, seja realizada em suas residências. A medida que será tomada quando for tecnicamente possível e recomendada por solicitação médica visa beneficiar idosos e pessoas incapacitadas de locomoção que estejam na abrangência das equipes do Programa da Saúde da Família, desenvolvido pela Prefeitura Municipal de Maria da Fé. Indicação número 8/2018. O vereador Leonardo da Silva Carvalho indica à chefe do Executivo a necessidade de providenciar a instalação de um padrão de energia elétrica na casa do senhor Luiz Rogério da Silva, que fica na estrada Palha do Rocha, próximo ao senhor Nogueira. O senhor Luiz e sua família estão sem energia elétrica há 4 anos. Ele já comprou o padrão a ser instalado e busca ajuda técnica para puxar a energia do transformador mais próximo até a sua residência. Relata já ter consultado a CEMIG e que a mesma encaminha o problema para a Prefeitura Municipal. Indicação número 9/2018.
O vereador Leonardo da Silva Carvalho indica a chefe do Executivo estudar a possibilidade de estabelecer um regulamento interno a ser explicado no âmbito da Biblioteca Municipal Rui Barbosa, a fim de estabelecer melhor as regras da biblioteca para seus usuários. A Biblioteca Municipal Rui Barbosa é um centro de informação que proporciona aos marienses o conhecimento de forma universal, livre e gratuita, garantindo o direito da cidadania no acesso à informação e deve, portanto, se pautar em regras claras de funcionamento a fim de evitar seu mau uso. Segue o modelo de regulamento sugerido por este vereador. Indicação número 10/2018. O vereador Henrique César Bernardes indica à chefe do Executivo a necessidade de realizar a recuperação e limpeza do rio que passa no bairro Charquinho, tendo em vista que as enchentes ocorridas nos últimos dias foram de fortes chuvas. Indicação número 11/2018. O vereador Antônio Ricardo Albino indica à chefe do Executivo a necessidade de construir um abrigo no ponto de ônibus em frente ao Centro Cultural. A construção do abrigo atenderá aos usuários que sofrem com os períodos de chuva e de sol quente. Indicação número 12/2018. O vereador Henrique César Bernardes indica à chefe do Executivo a necessidade de construção de guaritas de ônibus nos principais pontos da cidade, a fim de oferecer maior comodidade aos usuários, principalmente nos períodos chuvosos, que dificultam o embarque. Além disso, quando o dia está ensolarado, também há um desconforto para aqueles que ficam nos pontos sem proteção. Indicação número 13/2018. O vereador Henrique César Bernardes indica à chefe do Executivo a necessidade de entrar em entendimento com a ONG Ajuda Aliança, Juiz Forana, pela defesa dos animais, com o objetivo de fechar parceria que viabilize o agendamento do castramóvel para Maria da Fé, um micro-ônibus especialmente equipado para a castração de cães e gatos. Com o castramóvel, a castração é gratuita e, antes de passar pelo procedimento, os cães e gatos passam por uma triagem, a fim de avaliar se o animal tem condições de fazer a cirurgia. Além de evitar o crescimento populacional, a castração previne nos machos o câncer de próstata e nas fêmeas o câncer de mama. A ONG Ajuda foi fundada com o objetivo de atuar em um programa municipal de castração de Juiz de Fora, mas atende outras cidades de Minas, como é o caso de Piranguçu, que foi atendida na última semana. A iniciativa, além de contribuir para reduzir o número de animais abandonados, é fundamental para evitar zoonoses em nosso município. Indicação número 14/2018. O vereador José Cleino Ribeiro Mendes indica à chefe do Executivo a necessidade de instalação de uma lombada no início da estrada Maria da Fé Itajubá, sentido bairro São João. A necessidade de implantação do redutor se faz necessária, pois os motoristas têm aplicado alta velocidade em seus veículos ao passar pela citada via e acaba colocando em risco outros condutores e pedestres. Indicação número 15/2018. O vereador José Cleino Ribeiro Mendes indica à chefe do Executivo a necessidade de revitalizar os canteiros centrais ao longo da Avenida João Pinheiro, tendo em vista o volume de pedidos dos marienses. Então, as indicações serão encaminhadas ao Poder Executivo. Solicito agora a leitura das proposições com discussão. Requerimento número 3/2018. Os vereadores abaixo assinados, nos termos do regimento interno desta Casa, requerem a Vossa Excelência informar a esta Casa Legislativa qual será o índice de reajuste salarial a ser concedido em 2018 aos servidores públicos de Maria da Fé. Bom, mesmo se tratando de requerimento conjunto, eu deixo a palavra aberta, acho que para algum vereador que quiser fazer o comentário, a respeito do reajuste salarial dos servidores municipais, que tem nos procurado, que ainda não chegou o projeto de lei nessa casa, se a gente não sabe se vai ter ou se não vai ter o reajuste, se ventilou aí na cidade nos últimos dias que talvez não haveria. E também algumas pessoas pensaram que o projeto já estava aqui na Câmara e a gente não estava dando prosseguimento. Então, a gente está aí solicitando informações para o Executivo, se vai ter o reajuste, se não vai, os motivos, né, para poder esclarecer para a população, porque se criou essa preocupação, que talvez estivesse aqui e a gente não estava dando andamento, e não se sabe ainda ao certo se vai ter ou não, né, esse reajuste. Doutor Ricardo, tem a palavra. Boa noite a todos, boa noite, presidente, boa noite aos presentes, aos ouvintes.
É importante ressaltar que, como o presidente está colocando, que a iniciativa não é do Legislativo. Foi também ventilada essa informação que é parte dos vereadores, parte do Legislativo, a questão do aumento, né? Então, é importante sobressaltar aqui que esse tipo de proposição, esse tipo de lei, né, que vem para a gente, é de iniciativa do Executivo. O Poder Executivo faz o projeto de lei, envia para a gente, nós vamos votar e transformar em lei, mas a iniciativa é de lá. Então, acho que fica o apelo, né, para que o Executivo, pelo menos, o ajuste de acordo com o índice da inflação, para que os servidores não percam, né? Se não tiver esse reajuste esse ano, que acho que, se não me engano, é de 1,8 ou 2, alguma coisa por cento, pelo menos esse valor para que não tenha essa perca salarial, que acho que é o índice, que é o mínimo. Infelizmente, a gente sabe que está num período difícil, essa questão da crise não dá para dar um aumento maior, mas acho que só o do índice já deixa, né? Não causa nenhuma perda aos servidores. Então, mesmo se tratando pelo regimento, tem que pôr em votação, conjunto, mas mesmo assim, pela formalidade, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Então, requerimento aprovado. Requerimento número 4/2018. O vereador Leonardo da Silva Carvalho requer à chefe do Executivo documentação sobre o pagamento de multa ambiental inscrita em dívida fundada interna referente ao auto de infração número 173.831/2013, do processo 484.271/17 e auto de infração número 169.628/2013, do processo 485.191/2017, junto à Fundação Estadual do Meio Ambiente, a saber, cópia do auto de infração, cópia de eventual defesa apresentada. Então, com a palavra, o autor do requerimento. Boa noite a todos. Senhor presidente, eu passando aí todos os meses, a gente acompanha a nota de empenho, que é uma prerrogativa do que nós, vereadores, não devemos abrir mão. Né? A gente tem que acompanhar toda a documentação, toda a prestação de conta. E acabei encontrando uma multa, quase no valor de R$70 mil, e que não se fala o local da multa. Essa multa foi ambiental, são duas multas, já foi pago duas prestações, mas que a gente eu não consegui achar onde que está, qual foi o local que foi essas multas, né? E como a gente está passando por uma situação difícil na prefeitura, né? Seria bom que a gente soubesse, né? Onde que houve essa multa, se houve agora nessa gestão, se houve na gestão anterior, né? Porque talvez a gente possa também responsabilizar aqueles que foram multados, porque é uma dívida grande aqui, R$70 mil. Poderíamos estar colocando aí vários funcionários da prefeitura e estamos pagando uma multa aqui. Só que, né, precisa se declarar, assim, eu tenho o direito de saber o local dessa multa. Obrigado. Perfeito. Então, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Então, o requerimento também é aprovado por unanimidade. Requerimento número 5/2018. O vereador Rodrigo Guimarães Braga requer a Vossa Excelência informações da viabilidade da criação de um programa de incentivo ao pagamento de valores atrasados do IPTU, Imposto Predial Territorial Urbano, referentes aos anos anteriores a 2018, com o consequente envio de projeto de lei específico a esta Casa Legislativa. O referido programa concederia anistia de juros e multas para o contribuinte, que efetuasse o pagamento à vista de todos os valores pendentes em seu nome do referido imposto, tendo uma data limite para efetuar tal pagamento. Com essa medida, a Prefeitura poderá arrecadar mais recursos em um momento de crise e atenderá grande parte da população que, através desse incentivo, conseguirá ficar em dia com a Fazenda Pública Municipal. Passo a palavra ao autor do requerimento. Esse requerimento é no sentido de atender o pedido de diversas pessoas que têm nos procurado, que estão em dívida, né, com a prefeitura em relação ao IPTU. Algumas estão 3, 4 anos sem pagar o IPTU, dependente do motivo. Aí algumas procuraram a prefeitura, né, para ver o valor final, para poder acertar, e eles perceberam que o valor dos juros e da multa está dando quase que o mesmo valor do IPTU.
Então, quer dizer, está praticamente dobrando. Então, está ficando difícil para eles pagarem. Muitos estão dispostos a pagar, querem acertar para ficar em dia, mas com esse valor de juros e multa está ficando inviável. Eu até estive conversando aí com uma pessoa que é mais humilde e falou, bom, eu tenho duas opções, ou eu pago a dívida do IPTU ou eu coloco comida na minha casa. Então, está um valor muito alto, a gente sabe que não devia ter atrasado, mas o imprevisto ocorre, então eu acho que é uma oportunidade esse programa, que as pessoas fiquem em dia com os impostos e vai ajudar a prefeitura também, que a gente sabe que está num momento difícil, está difícil a arrecadação. Então, se criando esse programa, eu acredito que um grande número de pessoas vai querer aproveitar para quitar seus débitos e vai entrar um dinheiro considerável na prefeitura. Ano passado, o vereador Henrique já fez um requerimento nesse sentido. Aí o executivo respondeu que não seria possível fazer tal anistia, algum desconto, sem uma lei autorizando. Então, nesse eu já incluí que, se for preciso fazer uma lei, mande esse projeto de lei para casa que a gente vai analisar. A gente analisa, vê a possibilidade, se é viável ou não, e vota o projeto de lei, se for o caso, aprova. Porque eu acho que vai ser bom para os dois lados, tanto para o cidadão que quer quitar a sua dívida, quer ficar em dia com os impostos, quanto para a prefeitura que vai ter uma arrecadação bacana. Só um parênteses, se o autor gostaria de acrescentar, fui procurado por algumas pessoas a título de transferência de imóvel, de propriedade, e acaba tendo um imposto municipal. Aproveitando que se trata do IPTU, tem um imposto que incide sobre transmissão de imóvel. E a prefeitura vem praticando uma tabela acima do valor que as partes negociam. Então, um exemplo de R$100 mil que as partes negociaram e pagaram, a prefeitura está se aplicando uma tabela acima desse valor, sem critérios objetivos, e o cidadão acaba ficando sem conseguir transferir a propriedade por conta que o valor até extrapola o que foi convencionado entre as partes. Então, eu gostaria, se o senhor autorizar, que acrescentasse o pedido de informações sobre essa tabela, quais os critérios estão sendo usados para a cobrança desse imposto. Perfeitamente, pode incluir. Isso, pertinente, professor. Sim, já aproveito o assunto de tributário. Isso, perfeito. Então, até quando eu fiz requerimento, a resposta que veio do Executivo foi que essas dívidas iam ser parceladas, mas a questão não era ser o parcelamento, era ser que, pelo menos, tirasse esse desconto, aliás, esse acréscimo e correção. Tem um caso de uma pessoa que deve R$1.200, tem lá acréscimo e correção, está quase que dobrando, falou, não vou pagar. Então, se a pessoa pagar pelo menos o que está devendo, já é uma receita para a Prefeitura. Seria interessante, né, tirar esse aumento, tirar esse acréscimo, para receber só o que a pessoa está devendo. Se atrasou, foi porque não teve como pagar, né? Então, seria interessante. Seria uma receita mais para o município, né? Seria bom que se visse isso. É só para esclarecer, a pessoa ainda vai pagar o que deve de IPTU. O que o requerimento diz é a respeito dos juros, né, e multa, para poder aliviar, como o Henrique disse, que estava dando quase dobrando. E não vai ser por um período indeterminado também. Acho que a prefeitura poderia criar um programa, quem quitar o IPTU atrasado até o fim do primeiro semestre de 2018 vai ter esse desconto. Que também não dá para deixar, senão o pessoal, acho que é interessante ter uma data limite conforme está aí, só para esclarecer. Então, o requerimento está em votação, todos que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Então, requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 6/2018. O vereador Leonardo da Silva Carvalho requer à chefe do Executivo informar esta Casa Legislativa quando será quitado o débito com a drogaria Macelli, para que possa ser regularizado o fornecimento de medicamentos ao município. Ressalto que o proprietário Guilherme informou a este vereador, no dia 27/1/2018, que está com vários pedidos de medicamentos parados, tendo em vista a falta de pagamento de fornecimento nos meses anteriores, o que pode estar prejudicando pacientes que fazem uso de medicamentos controlados e indispensáveis ao tratamento. A palavra ao autor do requerimento. Sábado, na parte da manhã, estive com o senhor Hélio, com o Guilherme ali na farmácia, pedindo remédio, como ele teve aqui na sexta-feira. Eu pedi para ele, se ele quisesse, eu iria com ele até lá na farmácia. E no sábado nós fomos. Né, porque a partir da hora que eu... O proprietário pega uma requisição, ele tem 2 dias para apresentar um remédio, até 2 dias. Já tinha vários dias, né, que o senhor Hélio estava sem esse remédio. Só que chegando lá, eu acabei encontrando uma situação meio complicada.
porque faz 3 meses que a farmácia não recebe, no valor de R$ 25.000, e ainda tem várias requisições para se tirar nota. Só que não está somente prejudicando, né, o dono da farmácia, sim alguns pacientes que precisam tomar o remédio, principalmente os remédios controlados. Só que o Guilherme, né, ele foi muito gentil com a nossa presença lá, mas ele está numa circunstância, numa situação difícil, porque o pessoal quer o remédio, tem um remédio, ele acaba não recebendo e não tem como ele fornecer o remédio. Né? E acredito também que foi até uma falta de responsabilidade, igual eu falei para ele, uma falta de responsabilidade de você pegar uma requisição e não poder fornecer o remédio. Mas nós vimos a situação do rapaz aqui, do senhor Ed, como ele chegou aqui. Então, eu acho que precisa fazer um, se declarar assim, porque tem várias pessoas nessa situação, gente. Tá bom? Obrigado. Pode. Leonardo, queria fazer uma parte na sua fala. Nesse caso, ele estando com a requisição na mão, ele não podendo dar o medicamento, mesmo sabendo que a prefeitura não vai pagar por, sim, talvez 1 mês ou 2 meses, devido à licitação, vai entrar a licitação e tal, ele não teria que ser interessante ele pegar e abrir mão de pegar essa requisição, chegar lá na Secretaria da Ciência Social e falar, olha, eu não vou servir mais a prefeitura, procure outro local. E agora, o paciente vai ficar esperando até quando? O Hélio mesmo está numa situação terrível. Seria o Hélio certo, veio aqui com muita dor, e não é só ele, igual você falou, tem várias pessoas que estão nesse mesmo caso. Tem a palavra, doutor. Um parênteses. O vereador Leonardo saberia dizer se o Hélio conseguiu a medicação? Segundo o Guilherme, até as 4 horas da tarde, ele forneceria um remédio ao senhor Hélio. Então ele conseguiu. Acredito que sim. Ele não me retornou, mas acredito que sim. Caso não, eu fazer um requerimento verbal para obter informações do município, se for fornecido ou não. Perfeito. Ele, inclusive, teve aqui o próprio Hélio, sim. Né? Eu acho que sim. Não sei se os outros vereadores pensam, mas a gente poderia fazer um requerimento verbal da Secretaria da Saúde para saber se foi atendido ou não e vem depois a resposta para a gente. Deixa eu só pôr em votação esse, aí a gente faz esse... Então, aqueles que estão de acordo com o requerimento do vereador Leonardo, permaneçam como estão. Então, requerimento aprovado. Agora, se o senhor quiser, pode propor o requerimento verbal. A propositura do requerimento seria obter informações da Secretaria de Saúde quanto ao senhor Hélio Fortunato, ex-servidor, uma vez que ele se aposentou. Ele compareceu sexta-feira a esta casa, nos contou toda a dificuldade, toda a questão da dificuldade física, estrutura e emocional que a doença causa nele, e diante essa incerteza se recebeu ou não, acho nada mais justo, né, hoje, tendo reunião, propor para que a secretária de saúde nos informe se foi fornecido ou não a medicação. Perfeito. Então, que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Então, o requerimento também é aprovado. Requerimento número 7/2018. O vereador Helder Márcio de Campos requer a Vossa Excelência entrar em entendimentos com o prefeito municipal de Itajubá para tentar reverter o itinerário do ônibus Gardênia, linha Maria da Fé Itajubá, dentro do município de Itajubá. Atualmente, o itinerário feito pela Gardênia dificulta o acesso dos marienses aos pontos centrais de Itajubá, o que tem ocasionado atrasos para o trabalho, atendimentos médicos e vários outros compromissos. Vale ressaltar que grande parte dos nossos munícipes trabalham, utilizam de serviços médicos e hospitalares e consomem nos comércios de Itajubá, o que por si justifica um pedido de maior atenção ao que solicitamos. Requer também que seja enviado ofício à empresa Gardênia, reiterando as reclamações apresentadas por esta Casa Legislativa no primeiro semestre de 2017, informando que os problemas de atraso nas viagens e de veículos constantemente quebrados continuam acontecendo. Além disso, solicito informar a razão de vários veículos com destino a Maria da Fé passar pelos pontos de ônibus com lugares ainda vagos e não pegar os passageiros, alegando ser de uso exclusivo dos funcionários da MALI, o que sabemos que não pode acontecer, como foi explicado na tribuna desta casa pela própria empresa. Com a palavra, autor do requerimento. Boa noite a todos. Boa noite, senhor presidente. Eu fiz esse requerimento a pedido dos próprios usuários, da própria população aqui de Mariense, aqui, que depende de onde. E queria acrescentar também que estão prejudicando demais eles. Tá, onde foi
mudou, itinerante ali, que mudou ali, tá, tem gente que está chegando atrasada, tem gente que está perdendo o horário de ônibus para vir embora, fica o dia inteiro lá, trabalha, chega no, já na tarde, cansado para vir embora. E ainda tem que esperar o próximo ônibus, porque por causa da distância tem que estar andando muito a pé. Inclusive, teve relato até que pessoas já mais de idade, gente mais simples, é, inclusive não tem muito costume de ir para Itajubá, tem até se perdido lá em Itajubá por conta dessa mudança. E esse ofício também para a empresa Gardenia, eu semana passada eu senti na pele que quem precisa do ônibus todo dia para trabalhar para ir para Itajubá. Eu fiquei 40 minutos esperando o ponto de ônibus, que passou do horário, porque era o ônibus era, era 2 horas, 2h10 no máximo, eu fiquei até 2h45, aí que o ônibus veio, nem foi o ônibus de Maria da Fé, que faz a linha de Maria da Fé, foi o ônibus de São Lourenço que veio e passou, o ônibus circular, eu entrei no ônibus, o ônibus já estava lotado, tinha umas 12, 15 pessoas em pé, e foi de pé, chegando no ano bom, tinha mais 2 senhoras lá com criança no colo, entraram, já, o ônibus já estava lotado, ainda tiveram aqui em pé, ainda com criança no colo ainda. E também queria falar desse daí. Um amigo meu que trabalha também, que precisa do ônibus, falou que um ou dois só motorista que faz o transporte da Mali, que para, que fica com dó e para, e daí põe gente, que tem um ônibus da Mali, tá, vem, às vezes vem, tem 5, 10 lugares sobrando, mas não para. E o cara, a pessoa fica lá 20 minutos, mais meia hora lá esperando, tudo bem que ele chega... Ele fica lá, chega antes do horário do ônibus. Mas se ele está lá, o ônibus da Gardenia tem espaço, por que não trazer, deixar a pessoa lá no sol, lá? Às vezes precisa chegar em casa mais cedo, às vezes chega no ponto mais cedo, que às vezes pegar uma carona, que às vezes precisa vir embora, mas... Aí ele alegou que tem alguns motoristas só que param e traz eles junto com o funcionário da Mali. Mas a maioria não para, passa reto, e até falou para mim que um dia estava lá no... Tá no ponto, foi pegar lá na rodoviária, pegar o ônibus, e um motorista lá pegou e falou para ele, ah, não, você espera, vai no ônibus que é faz o serviço normal mesmo, porque o ônibus nosso aqui está meio perrengão aqui, vai no outro ônibus, que você mas é garantido você chegar em casa primeiro, mas na verdade não é, que ele fica empurrando para um para o outro para não trazer. E eu queria saber se é... Diz que não pode ser exclusividade, né? O serviço prestado. Então, pode... Tem que... Você tem lá a pessoa que precisa do ônibus lá, ele vai pagar a passagem, por que não trazer? Só isso. Bom. Desalego. Boa noite a todos. Boa noite. Desculpa. Pode falar. Vou comentar com ele aqui, que eu venho falando. Eles alegam que o ônibus que transporta os funcionários da Mali não tem cobrador, é só quem tem passe. Geralmente, as pessoas que estão no ponto esperando o ônibus, a maioria não tem passe, né? Entra para comprar passagem dentro do ônibus. Eles alegam que não tem o cobrador, então por isso que eles não levam os usuários. Maneira de dar desculpa. A maneira de equilibrar a situação. Uma parte? Sim. É, a situação é tão grave que a prática da Gardenia é o fretamento mesmo. Na verdade, o ônibus da Gardenia é que acaba transportando os funcionários da Mali, acaba até saindo alguns minutos antes. Ele parte à frente e não para nos pontos. E aí o cidadão, que também vai cumprir o horário, acaba ficando à mercê de um outro ônibus, com toda a precariedade, como o vereador Aldo está falando. Eu sugiro, se todos concordarem, inclusive o autor, uma denúncia para o DR para estar apurando essa situação, se isso realmente está acontecendo com fiscalização mais acentuada e com esse efeito surpresa no transporte. Até porque assim, o trabalhador, né, seja de qual empresa que for, ele tem que ser tratado de maneira e o usuário de maneira igual, né? Nesse caso, o tratamento, ainda que seja passe ou a forma de aquisição, o transporte ele tem que ser uniforme e para todos. Como já foi falado aqui, né, apesar de ter todo esse volume de usuário, parece que existe abuso da Gardenia, e o DR, sempre quando vem aqui, fala que não recebe denúncia. Até o Helder também já, nesse mesmo inclusive, dia, conversou o telefone. Cheguei, né? Assim que eu cheguei em Itajubá, eu fiz a denúncia. Peguei o telefone e fiz a denúncia para o DR, na hora que eu cheguei em Itajubá. Já fiz. Que é a maneira correta, igual... Já teve representante do DR usando a tribuna.
A gente sempre tenta conscientizar a população que é importante, né, denunciar nos meios corretos, que sempre a desculpa da Gardena é essa. Ah, do DR também, ah, mas não chega a denúncia até a gente. Então é importante, sim, postar na rede social, indignação, mas tem que fazer a denúncia nos meios corretos, né? Tem lá no ônibus o telefone então, DR, tem que seguir. Então, inclusive, até eu estava conversando com o colega, o doutor Ricardo, aí, não aceita ligações de celular. Aí o cara, como que vai fazer uma reclamação se ele está dentro do ônibus, a Gardena, né? só telefone fixo. Você está acontecendo na hora ali, você está dentro do ônibus, como é que você vai arrumar um orelhão nisso tudo? Como é que você vai fazer uma denúncia? Aí fica complicado, né? Então, difícil. Acho que podia ver isso aí, né? Não sei como funciona isso, mas com a linha ali para atender as reclamações de celular, né? WhatsApp, hoje é tudo tão rápido. Pode constar essa reclamação no ofício que o senhor está pedindo para mandar para a Gardena. E pela sugestão do doutor Ricardo, posso te acrescentar de mandar o ofício para o DR também. Se perfeitamente. Da questão do fretamento. Sim, né? Sim. É a mesma denúncia para o DR. Isso. Então, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Então, o requerimento também é aprovado. Então, nós passamos agora para o projeto de lei número 1 de 2018, que dispõe sobre a instituição da Feira Livre de Maria da Fé e da Outras Providências. O projeto recebeu as seguintes emendas pela Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Proposta de emenda modificativa, número 1/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Modifica a redação do artigo 3º. A feira livre será realizada em dia, horário e local determinados pela comissão coordenadora. Então, o doutor Ricardo, que é da Comissão de Legislação, que propôs a emenda, se quiser fazer o justificativo. A emenda, ela visa a correção, a padronização da expressão comissão coordenadora, uma vez que no projeto original fala em comissão organizadora. Então, está padronizando para comissão organizadora, e não, na verdade, assim, coordenadora e não organizadora. Esse que é o principal objeto, o objetivo. Correção do padronizar. Texto. Isso, perfeito. Então, se alguém quiser fazer um comentário da emenda, então acho que eu posso colocar em votação, solicitar ao secretário que faça a chamada para a votação dessa emenda, que modificou o artigo. O projeto a gente vai votar depois. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. Vereador Ricardo Vitor Ribeiro? Sim. Então, a emenda está aprovada. Então, vou passar para a leitura da próxima. Se tiver mais uma. Proposta de emenda modificativa número 2/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Modifica a redação do artigo 4º. Artigo 4º. Poderão participar da Feira Livre de Maria da Fé os agricultores, seus familiares e os artesãos residentes ou que comprovem atividades no município. Está em discussão a emenda. Doutor Ricardo, se quiser fazer a justificativa, eu acho importante para todos entenderem, quem está nos ouvindo e quem está presente, eu vou ler o texto original. Perfeito. E o secretário já leu a modificação. Perfeito. Fica mais fácil para entender o que a gente está falando. Então, artigo 4º. Poderão participar da Feira Livre de Maria da Fé os agricultores, seus familiares e artesãos residentes ou que comprove atividade no município, sendo que a aprovação ou reprovação dos candidatos a feirantes é feita pela comissão coordenadora, após análise dos documentos e pareceres exigidos por este regulamento, com recurso para a Prefeitura Municipal. Esse é o texto original. O texto lido pelo secretário, ele visa uma maneira mais assim compreensível e não tão extensiva, uma vez que o próprio critério para se cadastrar já está no artigo 6º. Então, esse artigo ele acaba ficando em duplicidade. Para tirar essa duplicidade que trata já o artigo 6º, foi dada nova redação,
que ficou como lido pelo secretário, artigo 4º, poderão participar da Feira Livre de Maria da Fé os agricultores, seus familiares e os artesãos residentes, o que comprove a atividade do município. E é uma vez que todos os critérios, né, já se encontram no artigo 6º. Perfeito. Então, sim, colocar em votação. Apenas para explicar para o pessoal que está acompanhando, foi realizada a reunião de comissões na sexta-feira, e os vereadores analisaram, né, o projeto e propuseram essas emendas. Né? Veio o projeto original e na reunião de comissões se chegou à conclusão que precisava fazer algumas modificações. O doutor Ricardo justificando por ser o presidente da comissão de legislação, que é responsável, né, para apresentar as emendas. Então, colocar a emenda em votação, mais uma vez a emenda, não o projeto, solicitar ao secretário que faça a chama. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro? Sim. Então, a emenda também está aprovada. Passamos à próxima. Proposta de emenda modificativa e supressiva, número 3/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Modifica a redação do artigo 5º e suprime o parágrafo único. Artigo 5º. Os feirantes são obrigados a provar sua condição de produtores e a declarar o local onde são instaladas as suas produções, sujeitando-se a visitas periódicas da Vigilância Sanitária Municipal, VISA, do Serviço de Inspeção Municipal, SIM, e da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Minas Gerais, EMATER de Minas Gerais. Então, está em discussão. Doutor Ricardo. É importante, como o presidente colocou, esse projeto de lei na sexta-feira foi amplamente discutido, e o que eu estou lendo aqui é só por uma questão de ser presidente, mas todos participaram, né? Todo, só para ficar claro que houve toda essa discussão sobre que seria, foi sugerido e agora é em votação. Né? Então, essa terceira proposta, ela visa a melhor adequação. Então, como lido pelo secretário, ela suprime o parágrafo único do artigo 5º, eu vou lê-lo agora, parágrafo único. Esta prova será exigida no ato da inscrição ou a qualquer momento, desde que se faça necessário, através de visitas periódicas realizadas pela Vigilância Sanitária, Serviço de Inspeção Municipal e EMATER. Esse parágrafo único, nós entendemos que ele ficou suprimido e acabou indo para o caput, ou seja, o artigo 5º se completando com o que já existia no próprio artigo antes da existência do parágrafo único. Então, é a adequação do artigo. Pegou o texto do parágrafo único e colocou no artigo 5º. Sim, isso. Ah, perfeito. Incorporou. Certo. Então, que eles tiverem, solicitar ao secretário que faça a chamada para votação da emenda. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. Vereador Ricardo Vitor Ribeiro? Sim. Então, emenda também aprovada. Passamos à próxima. Acho que são 9. Proposta de emenda modificativa número 4/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Modifica a redação do artigo 6º. Artigo 6º. Os documentos necessários para a inclusão do produtor ou artesão na feira serão definidos em regulamento próprio a ser criado pela Comissão Coordenadora da Feira Livre de Maria da Fé. A emenda está em discussão. O artigo 6º original, senhor presidente, ele está com a seguinte composição. A inscrição do feirante será feita mediante a apresentação dos documentos relacionados no regulamento. E aí está a questão no final. E após a aprovação do grupo de feirantes. Em discussão, na reunião das comissões, entendeu que essa parte final acaba ficando um critério subjetivo. E aí, por vários motivos, para não ter essa questão da impessoalidade
está se levando para um lado pessoal, quem que poderia se inscrever, quem poderia, a inclusão e a exclusão. Nós estamos sugerindo aqui a redação lida pelo secretário, que é o critério pré-estabelecido no regulamento. Então, é justamente essa adequação, sai dessa questão subjetiva para um critério mais objetivo, levando em consideração a impessoalidade. Perfeito. Então, colocar em votação a emenda, solicitar ao secretário que faça a chamada. Vereador Antônio Ricardo Albino. Sim. Vereador Helder Márcio de Campos. Sim. Vereador Henrique César Bernardes. Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes. Sim. Vereador Josemar Ribeiro Cardoso. Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro. Sim. Então, a emenda também está aprovada. Passamos à próxima. Só para constar, são 9 emendas. Deixa eu estar na quinta. Proposta de emenda modificativa número 5/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Modifica a redação do caput do artigo 7º, adiciona o parágrafo único ao artigo... Adiciona o parágrafo único ao artigo 7º, modifica a redação do artigo 8º, suprime o parágrafo único do artigo 8º e suprime o artigo 9º. Artigo 7º. Anualmente se fará a renovação da inscrição dos feirantes aptos, conforme regulamento. Parágrafo único. Os feirantes considerados inaptos durante o processo de renovação da matrícula serão afastados da feira livre. Artigo 8º. A inscrição concedida poderá, a qualquer tempo, ser cancelada ou cassada, conforme dispuser o regulamento. A emenda está em discussão. Tem a palavra. De uma maneira bem prática, essa modificação, ela suprimiu o parágrafo único do artigo 8º e suprimiu o artigo 9º. Eu vou ler o que foi suprimido, uma vez que o secretário já leu como ficou o texto modificado. Então, o parágrafo único do 8º, ele, parágrafo único, os feirantes considerados inaptos durante o processo de renovação da matrícula serão afastados da feira livre. Então, isso foi suprimido e, conforme lido pelo secretário, ficou no caput. E com relação ao caput do artigo 9º, que foi suprimido, a matrícula será cassada depois de punições decorrentes de reincidências notificadas por até 3 vezes, quando constatados os fatos relacionados no regulamento. Então, ambos foram suprimidos e tratados no caput dos artigos. Perfeito. Então, solicitar ao secretário que faça a chamada para a votação da emenda. Vereador Antônio Ricardo Albino. Sim. Vereador Helder Márcio de Campos. Sim. Vereador Henrique César Bernardes. Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes. Sim. Vereador Josemar Ribeiro Cardoso. Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro. Sim. Então, a emenda de número 5 também aprovada. Passamos à próxima. Proposta de emenda modificativa número 6/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Suprime o artigo 12. Artigo 12, suprimido. Então, a emenda está em discussão. Esse é um artigo que eu achei importante tá trazendo essa discussão e depois abrir a discussão para os vereadores. O artigo 12, ele estava com a seguinte redação. O preço dos produtos ou mercadorias deve ser mais baixo que o do mercado local, de maneira que o feirante possa formar preços variados de acordo com a seleção e classificação dos produtos. Essa situação, ela acaba, da forma que está no artigo 12, vai confrontar com dois fundamentos da República garantidos na Constituição Federal. O primeiro, que é da livre iniciativa. E a feira é livre, né? Eu acho que nada já está no próprio nome. Se a feira é livre, eu acho que fica meio até conflitante ou existe um contrassenso de se tentar se arbitrar o valor do que está sendo produzido ali. Nada mais justo que o produtor que se estabeleça e coloque o seu preço, tendo em vista que a Constituição Federal já garante a livre iniciativa. Também garante, e aí estou falando isso para
justamente da base legal, por que foi suprimido, é construir uma sociedade livre, justa e solidária. Então, eu acho que, com base nesses dois objetivos e fundamentos da Constituição Federal, eu não vejo, né, não sei o que os outros vereadores pensam, vamos abrir a discussão, essa ingerência no preço do que vai ser comercializado pelos feirantes. Penso eu que o próprio nome já é feira livre, né? Essa questão de determinar o quanto cada feirante vai vender o seu produto acaba ferindo essas questões que são os pilares aí da República Brasileira. Acho que seria até complicado para fiscalizar isso, né? Teria que ficar indo na feira e depois ir no comércio para ver qual que estava mais caro, mais barato. Acho que cabe à própria população, quando for comprar, analisar essa questão dos preços. Até porque muitos produtores talvez vão vender produtos orgânicos. A gente sabe que tem um preço um pouco maior. Isso, então, ia acabar, fica difícil, né, para eles conseguirem vender com um preço abaixo. Uma parte também é, e tanto que cada produto tem um preço, assim, tem um produto que é melhor, lógico, um produto de mais boa qualidade tem que valer mais do que um produto inferior, né? Então fica difícil, né? Exatamente. Tabelar preço ali, isso aí. Para finalizar, se alguém vai falar mais alguma parte. Gostaria. Só um comentário também, que esses produtores, geralmente, eles sabem o valor agregado ao produto, eles sabem a mão de obra, né, empregada ali, o preço de custo, tudo. E outra coisa, muitos deles já fornecem no comércio tradicional. Então, eles já têm essa noção do comércio tradicional, eles já vão saber se programar ali na hora de colocar o valor, né, dos seus produtos. Então, fica complicado também por esse sentido, porque cada produtor sabe o valor, né, agregado que ele... empregou nesse produto. E depois é da Feira Livre, quem frequenta a Feira Livre sabe que no início da Feira Livre é um preço e ao final da feira é outro preço. O objetivo da Feira Livre é justamente essa situação. Então, até a população, né, geralmente, acaba indo no final, próximo do final da feira, não vou falar no final da feira, onde o preço geralmente é mais em conta. Então, depois que todos fizerem aqui, eu vou ler como que o original, para daí quem está nos ouvindo entender o que a gente está em discussão. E esse negócio de preço é muito relativo. Na feira, logicamente, que o pessoal vai passear ali, vai andar em todas as tendas. Se o cara está vendendo uma batata a R$5,00, o outro é R$4,00, logicamente que o de R$4,00 vai vender, o de R$5,00 vai ficar na banca. Então, ali vai haver ali os próprios comerciantes vão se adequar aos preços ali, eu acho que não tem que colocar preço na mercadoria de ninguém, né? Como você falou também, né? Cada produto tem sua qualidade, né? Então fica difícil, vereador. Dizer também que a lei da oferta e da procura que vai prevalecer, né? Com certeza. Essa relação. Boa noite a todos. É interessante, né, essa discussão, é até gostoso de ouvir, mesmo porque o aumento das coisas geralmente é devido à chuva, é devido, né, à geada, é devido ao mau tempo, digamos assim. A falta da mercadoria é onde sobe o custo, né? Eu faço feira há 15 anos, eu sou experiente nisso. Então, não tem como você concorrer com o mercado. Se for para você vender mais barato, então é melhor você vender para os outros que vai chegar com oferta na roça. Isso é para ajudar o povo, os pessoal que está plantando. Não é para tirar, né? É para ajudar eles. Então, eles sabem o preço que vão colocar. Eu acho assim muito fechado isso aí. Né? Eles sabem que, com certeza, você acha que eles vão trazer para a Feira Livre ali um preço menor que o mercado, se eles podem vender mais caro fora? Aí também não vai estar ajudando em nada. Fica difícil. Né? Porque geralmente sobe com o tempo, né? É isso. Então, perfeito. Eu acho que ficou bem claro, né? Acho que está, né, todo mundo bem. Então, colocar em votação essa assessimento que suprime, no caso, então, esse artigo que fazia esse controle de preço. Solicitar o secretário que faça a chamada para votação. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. O vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Clênio Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro? Sim. Então, a emenda de número 6, aprovada, e passamos à próxima. Proposta de emenda modificativa, número 7, / 2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação,
modifica a redação do caput do artigo 20 e suprime o parágrafo único. Artigo 20. O feirante que deixar de estabelecer ou instalar sua barraca por 3 vezes consecutivas terá sua inscrição cancelada, salvo motivo justo, conforme dispuser o regulamento. Parágrafo único, suprimido. Então, está, a emenda está em discussão. Passa a palavra ao Dr. Ricardo. A questão que foi suprimida é que no parágrafo único, eu vou ler aqui a redação, parágrafo único, em caso fortuito e de força maior, desde que comprovado, deve o feirante justificar sua ausência à comissão coordenadora. É, nós entendemos que esse justo motivo, ele já está implícito no próprio caput, a hora que fala salvo motivo justo. Então, o motivo justo, ele constando no caput, fica desnecessário ele no parágrafo único. Então, uma vez que no parágrafo único fala em caso de força maior e fortuito, desde que comprovado. Então, assim, já no próprio caput, salvo motivo justo. Então, esse salvo motivo justo já é a exceção. Não há necessidade de estar se detalhando que já é implícito salvo motivo justo. Perfeito. Por isso que suprimiu. Perfeito. Então, vou pedir para o secretário fazer a chamada para a votação. Vereador Antônio Ricardo Albino? Sim. Vereador Helder Márcio de Campos? Sim. Vereador Henrique César Bernardes? Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes? Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso? Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho? Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira? Sim. Vereador Ricardo Vitor Ribeiro? Sim. Então, a emenda de número 7 também aprovada. Passamos à próxima. Proposta de emenda modificativa número 8/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Modifica a redação do artigo 21. Artigo 21. Fica criada a Comissão Coordenadora da Feira Livre de Maria da Fé, que será constituída por 8 membros, sendo 4 representantes do poder público e 4 representantes dos feirantes. Serão representados do poder público servidores representantes das seguintes áreas: Secretaria Municipal de Agricultura, Secretaria Municipal de Saúde, Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, Emater Minas Gerais. Serão representantes dos feirantes aqueles por eles indicados. Então, a emenda está em discussão. Passo a palavra ao Dr. Ricardo. O que nós propusemos, eu vou ler a original. Então, o artigo 21 original, ele tem a seguinte redação: a coordenação geral da Feira Livre do município de Maria da Fé é de responsabilidade da comissão coordenadora, constituída por representantes das Secretarias Municipais de Agricultura, Saúde, Cultura e Turismo de Maria da Fé, dos feirantes, da Emater e da Polícia Municipal. Esse é o artigo original. Foi feita a modificação, uma vez que nós entendemos na discussão, e aí também é aberto agora a discussão, de estar se colocando o número de membros para ficar um critério, para ficar mais objetivo do que subjetivo. Então, esse número de membros visa dar objetividade à comissão, como também a possibilidade que os feirantes, os representantes e o poder público cheguem num senso comum do que se reunir com todos de uma única vez e acaba se virando até uma bagunça, reunião para fazer reunião. Então, o número mínimo aqui é justamente para dar esse caráter de objetividade na reunião e nas reuniões, né, da própria comissão e procedimentar como que ela vai estar funcionando. Ou seja, a funcionalidade se dará com 8 membros e não da forma do texto original, sem o número de membros. Até fala de qual secretaria, até fala de Polícia Municipal no texto original. Não sei se não tem sentido essa Polícia Municipal que consta no texto original. Interessante que a modificação também deixa a comissão paritária, né? Metade dos membros. Isso, é paritário. Representantes do executivo e metade da feira, né? Os feirantes. Porque, como o senhor disse, trazer todos os feirantes em todas as discussões da comissão vai ficar complicado. Então, os feirantes elegem os que vão representá-los. Acho que fica mais objetivo, não sei, os colegas.
interna também. Ela fica mais representativa, né, que é, fica mais produtiva a reunião, uma vez que os feirantes já se reúnem antecipadamente, e o que eles decidirem, aí os representantes, os quatro representantes deles vão levar para a reunião, né, com os do poder público. Aí a reunião fica mais produtiva, mais curta e mais, né, menos cansativa. Seria outra, mais interessante. Outra informação da parte da estrutura do artigo, anteriormente era só o caput, aí agora, a gente fica falando caput, é a cabeça do artigo, né? A gente fica falando caput, o que significa isso, né? O texto vem logo depois isso, do artigo. E aí, que se criou o inciso 1 e as letras A, B, C e D e o inciso 2. Então, o artigo anterior era só ele seco, caput, e foram criados, então, o inciso 1 e as letras de A a D, mais o inciso 2. Perfeito. Então, a emenda de número 8 está em votação. Pedi ao secretário que faça a chamada. Vereador Antônio Ricardo Albino. Sim. Vereador Helder Márcio de Campos. Sim. Vereador Henrique César Bernardes. Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes. Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro. Sim. Então, emenda de número 8 aprovada. Passamos à próxima e última emenda de número 9. Proposta de emenda modificativa número 9/2018, da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Suprime o artigo 22. Artigo 22, suprimido. Então, a emenda está em discussão. Passa a palavra ao doutor Ricardo. O artigo 22, ele se encontrava com a seguinte redação. A manutenção da ordem se encontra, né? Se encontrava após. Ele se encontra com a seguinte redação. Artigo 22. A manutenção da ordem e disciplina, bem como a segurança no expediente da feira, é de competência da Polícia Militar, devendo ser solicitada, quando necessária, pela fiscalização da Feira Livre e Comissão Coordenadora. Nós, quando lemos esse artigo, em reunião na sexta-feira, entendemos que já a garantia da ordem pública e da questão da segurança já é intrínseco da Polícia Militar. Nada, na verdade, só está dentro daquela revisão que nós fizemos da lei orgânica e do regimento interno, busca-se o mínimo possível de artigo, uma vez que já existe, né, uma coxa de retalhos de legislação. Então, esse artigo 22, nós entendemos pela supressão dele, ele ficar suprimido, uma vez que já todos, sabido por todos e notório, a própria Polícia Militar tem conhecimento disso, é matéria constitucional, ou seja, a competência para legislar sobre esse assunto também não é do município. Então, tem essa questão da constitucionalidade do próprio artigo e, uma vez que a garantia da ordem pública já é da Polícia Militar, então não tem sentido colocar o que já consta na legislação e legislar sobre esse assunto também não é matéria para o município. É a própria Polícia Militar que vai ter que fazer a segurança. Justamente. Acho que é interessante que aí fica a cargo também da comissão, se houver talvez alguma atividade excepcional em algum dia de feira, que pode mandar um ofício para a polícia. Acho que não precisa constar isso em lei, já é uma coisa que já existe, a polícia já é responsável. Isso. Mesmo, né? Como o doutor disse, que quanto mais objetiva a lei for, melhor. Melhor para o pessoal compreender. Lógico. Perfeito. Então, vou colocar em votação a última emenda, pedir que o secretário faça chamada nominal. Vereador Antônio Ricardo Albino. Sim. Vereador Helder Márcio de Campos. Sim. Vereador Henrique César Bernardes. Sim. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes. Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro. Sim. Então, a emenda também é aprovada. E nós passamos agora à votação, em primeiro turno de discussão e votação nominal do projeto, agora já modificado, né, com as emendas. Está em discussão o projeto. Eu acho que é importante ressaltar que,
Primeiro, explicando ao pessoal que está acompanhando, a gente teve várias votações, né, ficou um pouco meio cansativo, porque cada emenda tratava de um ponto, a gente não pode fazer só uma votação modificando tudo, então teve que ser votação por votação, mas eu acho que o que a gente viu hoje é interessante que o projeto enviado pelo Executivo é um bom projeto, a gente apenas exerceu aí nossa prerrogativa de melhorar, ver o que precisava ser corrigido, que eu acho que bate nisso que a gente vem sempre discutindo desde o começo do ano, que a Câmara ter a sua independência, usar suas prerrogativas, mas está em harmonia também com o Executivo, que é um bom projeto, até a gente parabeniza a iniciativa, né, que o projeto de lei é do Executivo, mas a gente fez algumas correções para poder melhorar, então acho que nada foi do que trabalhar em conjunto para poder ter um texto final mais objetivo e melhor, né, para a lei dessa Feira Livre, que eu acho que é uma iniciativa interessante. Não sei se o doutor Ricardo tem a palavra. Gostaria de estar lendo a justificativa da prefeita, uma vez que é louvável essa criação das feiras, como ela própria coloca no que eu vou ler agora aqui. Então, justificativa. Esse projeto visa a criação das feiras livres dos agricultores que trabalham em regime de agricultura familiar em nosso município, que tem como sua identidade a agricultura. A instituição das feiras livres tem como finalidade proporcionar oportunidades de mercado com retorno rápido e fácil acesso a estes agricultores, bem como a oferta à população de alimentos produzidos no município. A agricultura familiar é dominante em nosso município e detém uma produção diversificada de alimentos, e até certo ponto é pouco integrada nas cadeias produtivas. A Feira Livre é uma iniciativa que valoriza a identidade regional dos nossos agricultores, gera trabalho, ocupação, rendas e receitas, surgindo com enorme potencial de dinamizar a economia do nosso município e principalmente dos nossos trabalhadores da agricultura, além de contribuir para a soberania alimentar, beneficiando produtores e consumidores, numa estreita relação que vai muito além dos aspectos econômicos. As feiras livres são comuns em diversos municípios do Estado, cuja responsabilidade de funcionamento recairá sobre a Prefeitura, sem custo para o município. Sendo assim, solicito a esta egrégia Casa de Leis a aprovação da presente propositura, para darmos mais um incentivo aos nossos agricultores. Patrícia Santos de Almeida Bernardo, prefeita municipal. Eu li a justificativa porque alguns pontos que nós discutimos, justamente essa questão de estar interferindo no preço, uma vez que na própria justificativa ela já coloca, né, que essa proporcionar oportunidades no mercado, seja de renda, trabalho. Então, essa situação da livre iniciativa e a feira sendo livre, nada mais justo, né, como a gente já conversou, o preço ele ser de acordo com a qualidade do produto. A outra informação importante também, nós discutimos e é interessante estar colocando aqui, é que não haverá incidência, apesar de não tá escrito aqui no projeto, mas foi nos garantido, não sei se algum vereador tem essa informação, que não haverá cobrança de impostos, não é isso? Eu acho que até, inclusive, está no projeto, no artigo 2º. Artigo 2º? Deixa eu dar uma olhada. Isso. Desde que comercialize os produtos autorizados. Então, é importante também ressaltar essa questão da isenção. O artigo 2º, como bem lembrado pelo presidente, os feirantes são isentos de quaisquer taxas e impostos previstos em lei, desde que comercializem apenas os produtos autorizados. Então, vereador Samar, tem a palavra. Parabenizar o projeto primeiro, uma vez que a gente sabe que os produtores já são penalizados no país. Aí, eu já tive, né, oportunidade de trabalhar com lavouras, eu sei como, né, na infância, na juventude, há tempos atrás eu trabalhei muito lavoura, eu sei como que é. A gente vê eles também sofrer com o atravessador, né? Ficam muito amarrados ao atravessador. Eles vão ter oportunidade livre, do livre comércio. Eles, né, como a gente já colocou aí agora, vão ter a liberdade de agregar o valor, né, ao seu produto. E uma outra vantagem é que a pessoa ela tem o contato direto com o produtor. Ela passa a saber melhor a procedência do alimento.
quando ela compra no comércio tradicional e no supermercado, no mercado, ela não sabe a procedência. Onde foi plantado, como foi plantado, o tipo de água que foi irrigado. Se, né, de uma forma geral, a procedência do alimento é, em questão na feira fica mais, mais fácil a pessoa saber. E essa liberdade do preço é muito bom, porque uma vez que a gente compra um alimento, a gente não compra, né, o produto em si. A gente fala, o tomate está muito caro. Não é o tomate que está caro, não é a batata. A gente compra o investimento do produtor e a mão de obra dele. O alimento, a natureza nos dá de graça. O alimento, ele surge por natureza. Agora, se precisa de alguém para cuidar, investir um certo valor ali, pagar o imposto do terreno, tudo, tudo isso é agregado ao valor. Como a Maria colocou, tem os imprevistos, né, uma chuva ou a falta dela, tudo isso reflete no valor do produto. E quem está mais por dentro desse valor é o produtor. Ele é a pessoa mais certa para saber, né, o valor desse produto. Principalmente a mão de obra dele, né, e os investimentos que são, né, não são poucos. O orgânico tem investimento um pouco menor, mas tem a mão de obra um pouco maior que, né, é agregado ao valor. O valor maior do produto orgânico é a mão de obra, porque é exclusivamente artesanal. Então, o projeto ele beneficia muito o produtor, sim. É só uma dúvida, até quero pedir desculpa, porque eu não participei da reunião de comissões devido aos estragos em Pintos Negreiros. Eu estava para lá, não cheguei a tempo. Mas, com relação a essas faltas, né? Três faltas aí, suspende, né? Mas e se a pessoa tá, como vai ser fiscalizado? O pessoal vai estar, tá, né, ali em cima, vai vender o que ele produzir. É isso que eu entendi, né? Aí tá. E se acabar a lavoura dele, ou no acidente, igual eu mesmo disse, né? Tivemos contratempo, uma chuva de pedra, né, digamos assim. Porque todo mundo aqui já plantou, eu acredito, sim, ou então conhece a lavoura. Aí a minha lavoura acabou. Como que eu vou fazer? Eu vou o quê? Três meses? Dois meses para eu começar a colher de novo. Eu acredito que nesse caso, como vai funcionar, assim? Deve entrar aqui no que a lei colocou como salvo justo motivo. Isso é um motivo justo. É porque mesmo, porque também não vai pagar o ponto. Uhum. Segundo, isso. Não vai pagar. Então, se não vai pagar, geralmente a gente paga o ponto. Uhum. Né? Assim, onde a gente faz. Uma informação importante é que será regulamentado pelo executivo. Aqui, na verdade, só está se esperto. Está só se tratando do projeto de lei. A regulamentação desses critérios é que será feita posteriormente. Ah, sim. Então, assim, quando foi lido aqui da questão do salvo motivo justo, artigo 20. Aí está, inclusive, vírgula, conforme dispuser o regulamento. Então haverá um regulamento. Sim, entendi. Só que, digamos assim, eu estou falando do tempo, entendeu? Você colher uma lavoura, plantar e colher, você vai no mínimo o quê? Vamos jogar no alface, que é o mais simples, né, de plantar e colher. Você tem um tempo. Aí vai ficar aquele local vago? Também não pode. Exato. E também não vai pagar, entendeu? Como que será que eles vão... Igual, digamos assim, na feira, que a gente faz, a gente... X aqui é meu. Eu pago aquele ponto para a prefeitura. Só que ninguém chega e coloca no meu ponto. O ponto é meu. Se eu não for, eu posso colocar outra pessoa para fazer no meu lugar, com a minha autorização. Eu estou deixando fazer, entendeu? Eu não posso vender meu ponto. Se eu for sair, eu libero o ponto para outra pessoa. Não posso vender, lógico, mas o ponto é meu. Então, assim, igual não vai estar, né, sendo cobrado, sei lá, acho que a pessoa pode colocar. Se vai ter um intervalo grande, a gente deveria ter corrigido isso aí, hein? Poderia mas colocar outra pessoa no lugar, né? A gente pode buscar essas informações aí com o executivo e na votação até, do segundo turno a gente pode... Até para enriquecer mais o projeto de lei. Dá para fazer enriquece, emenda, né, no segundo turno, na próxima reunião, que são dois turnos. É, mesmo porque assim, se fosse um caso que possa comprar de outro, ou então deixar comprar do outro vizinho que tem, para poder estar servindo ali, manter aí o ponto dele. Só uma parte. É que aí o que a gente discutiu aqui é a questão do atravessador. Isso aqui é para favorecer o produtor. Mas isso. Então... Tanto é que ele tem que comprovar onde ele produz. Se ele produz fora do município de Maria da Fé, ele já não vai poder comercializar. Então, é exatamente ali. Por isso. Vai estar sendo fiscalizado ali, tem que ser daqui, tem que ser o que ele colhe. Só que ele não vai... Está colhendo ali toda semana. É difícil. O artigo 5º e o 16, desculpa, fala que respeitar-se-á o ponto de localização de cada feirante. Aí o 16, para instalação das barracas,
cada feirante deve obedecer às normas estabelecidas no regulamento. Então, essa que eu provavelmente esse regulamento isso, vai conter. Mas é interessante ter... levantado esse ponto, que a gente pode buscar as informações, se for o caso, dá ainda para modificar. Essa, porque eu não digo assim que saia de Maria da Fé, mas tem tanta gente que colhe ali do lado, ele pode colocar outro, pode servir ele ali na hora, entendeu? Porque é difícil, sendo só daqui, sendo padronizado dessa maneira... Aí você tem que servir ali toda semana? Vereadora Maria, mas geralmente esse pessoal que tem esse tipo de lavoura, assim, eles intercalam lavoura, sabe? Às vezes uma está saindo, a outra está chegando, estão plantando. É complicado. É, então, é complicado, mas é complicado, muita gente tem esse que consegue isso. Todo mundo que planta, eles dependem do tempo. Até porque esse exemplo que você citou lá em Itajubá, por exemplo, lá pessoas daqui podem se instalar lá. Aqui em Maria da Fé, só pessoas do município se instalar aqui dentro. Então não vai vir gente de fora vir montar uma tenda aqui. Não vai poder. Só gente do município que planta aqui. A dúvida da Maria, acho que em cima, o que vai acontecer com o ponto da pessoa? Ou quando ela ficar sem, se ela vai ter penalidade. Penalidade eu acredito que não, porque incide aqui no justo motivo. A pessoa não teve a lavoura, não tem por que trazer. Mas é interessante saber também o que vai acontecer com o ponto, que a gente fala que cada feirante deve ser através do regulamento. Mas é bom a gente buscar essa informação. É pelo tempo que leva para se plantar e colher. Você não planta hoje e colhe amanhã. Sim, o vereador Helder. Eu acho interessante isso que a Mari falou, porque não vai cobrar o ponto, que é uso exclusivo do produtor mariense daqui. Mas igual você falou, assim, às vezes o cara não tiver produto, mas se ele for comprar do vizinho dele trazer aqui, mas o produto vai ser da cidade do mesmo ser da jeito. Cidade, vai ser do vai local, ser, vai ser o daqui. Produto não vai vir de fora, vai comprar do vizinho. Não vai ter o preço, né, para concorrer. Então, né? Vai ter o produto, mas não vai ter o preço. Então, mas eu acho que isso é interessante, sim, porque... O produtor vai ganhar duas vezes. Ele tem o produto dele para vender na feira, ainda vende para o vizinho ali. Que tem um parágrafo único do artigo 17, que fala em caso de força maior, não podendo comparecer à feira, o feirante poderá designar outra pessoa para substituí-lo, comunicando antes da feira à comissão coordenadora ou aos fiscais. Eu acho que... responde, então. Porque já está no parágrafo único a questão. Vou ler de novo, então, falo assim, em caso de força maior, não podendo comparecer à feira, o feirante poderá designar outra pessoa para substituí-lo, comunicando antes da feira à comissão coordenadora ou aos fiscais. Sem perda do direito aqui, ao ponto. Aqui fica essa questão de... poderá designar outra pessoa para substituir. Não tem os critérios de quais são as pessoas para substituir. E nem se ele vai perder ou não. Isso. Tempo, né? Isso. Porque acho que assim, a hora que ele quiser voltar, é a hora que ele quiser voltar. É que é o regulamento. O regulamento que vai trazer essa situação. Mas pelo que eu entendo, entra no justo motivo. E agora é essa questão do que ia fazer. Se ele não pudesse vir, tem esse parágrafo único. Mas vamos buscar as informações, porque ainda tem... tempo até o segundo turno, a gente esclarece se for precisar mais alguma modificação. Só para finalizar, eu gostaria de esclarecer para quem está nos ouvindo, quem está presente, que o projeto de lei, no artigo 1º, ele fala o que está se instituindo no município. Então, fica o Poder Executivo autorizado a instituir a Feira Livre de Maria da Fé, que se destina exclusivamente, então tem uma questão exclusiva, é a venda a varejo de produtos hortifruti granjeiros, quitandas, doces, conservas, produtos derivados do leite, carnes, ovos, mel, produtos alimentícios e artesanato em geral. Então, é importante tratar desse assunto, né, que às vezes pode pairar uma dúvida quem está nos ouvindo ou quem está acompanhando, do que se trata essa Feira Livre. Então, ela se trata desses assuntos, ou seja, o produto industrializado que certamente se a pessoa tiver a intenção de comercializar produto industrializado, não está contemplado nessa Feira Livre. Interessante também, o artigo 4º traz para a gente quem que vai poder participar. Poderão participar da Feira Livre os agricultores, seus familiares e os artesãos residentes ou que comprovem atividades do município. Então, quer dizer, o produto tem que ser do município mesmo e a pessoa residir aqui. Não o produtor. Ele pode ser de fora. Ele pode ser de outro município, porém, se ele produz aqui, ele poderá ter o direito de... São dois critérios. Ou ele reside ou comprova atividade. Comprova atividade. Mas acho que é importante essa discussão. Enriquece. Engrandece. Então, vou colocar em votação o projeto em primeiro turno, solicitar ao secretário que faça a chamada no mínimo. Vereador Antônio Ricardo Albino. Sim.
Vereador Helder Márcio de Campos. Sim. Vereador Henrique César Bernardes. Sim. Vereador José Clênio Ribeiro Mendes. Sim. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Sim. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Sim. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Sim. E vereador Ricardo Vitor Ribeiro. Sim. Então, o projeto está aprovado por unanimidade em primeiro turno e vai ser votado aí no segundo turno na próxima reunião ordinária. Então, nós teremos agora o uso da tribuna popular pelo senhor Haroldo Batista de Oliveira, presidente da PAE, para falar sobre a prestação de contas da PAE. Pode. O senhor tem 15 minutos, tá, senhor Haroldo, para ficar à vontade. Mais um minuto? Boa noite, Câmara Municipal de Maria da Fé. Boa noite. Eu vim através da PAE trazer aqui algumas coisas acontecidas na PAE. E uma das boas coisas, através do deputado Ulisses, a gente conseguiu R$ 234.891 para a construção, a reforma da PAE. A gente ainda não trouxe isso aqui ainda, mas porque a gente precisava de alguns documentos. O senhor presidente... Ele foi o primeiro a ficar sabendo na caixa. Nós estávamos lá fazendo, mudando o depósito lá. Esse dinheiro está na conta da PAE em Maria da Fé para a reforma. E graças a um trabalho de mais de um ano, nós conseguimos. Lógico, vamos conseguir mais coisas através de outros deputados, né? Porque a PAE precisa. Agora vem o choro da PAE, que nós estamos passando por uma dificuldade. Eu gostaria, na pessoa do vereador Leonardo, ele sabe a dificuldade, o Ricardo, ele sabe a dificuldade que nós estamos tendo com a Kombi, e para a Câmara ficar sabendo, esse ano, 2017, nós gastamos mais de R$ 11.000 com peças e combustível. Isso aí nos dificultou o fechamento do ano. Então, ficou, nós conseguimos aqui, através da Câmara, aquele renumerado, onde nós conseguimos pagar o 13º. Agora, ficou para nós lá que, através da Prefeitura, vai ser repassado de 10 a 12 mil reais. Eu tenho um documento que é só 10. Hoje, conversando com a prefeita, ela falou que a Prefeitura está em dificuldade e tal. Então, a gente... O que a gente está trazendo aqui para a Câmara? A PAE, quando eu estive em 2015 em Belo Horizonte, fui lá numa reunião para poder pegar a PAE, o presidente das APAE diz assim, a mãe da PAE é a prefeitura. Então, as dificuldades têm que recorrer à prefeitura. O que eu quero trazer aqui? Então, nós tivemos isso com a Kombi, a gente passou na prefeitura e a gente está com esse trabalho lá. Nós ainda não desceu o pagamento ainda agora, de janeiro, de dezembro, né, que a gente vai pagar o janeiro agora. E a gente tem lá um pouquinho. E, com certeza, a PAE já foi ameaçada ano passado. Nós tivemos uma dificuldade imensa. Então, a gente veio pedir o apoio da Câmara, no sentido que nós vamos mexer com a construção, com a reforma. Nós não temos condições de pagar os funcionários. A nossa folha de pagamento, ela está fechando funcionário, quase R$ 20.000. Se passar 10, nós temos outras despesas, que nós pagamos lá, paga tudo. Paga tudo lá. Então, nós não temos uma despesa lá de R$ 27.000. Como está apertado, nós não vamos conseguir arrumar isso na rua. Está apertado. É bastante trabalho, é trabalho religioso, é trabalho de escola, tudo pedindo. Agora, arrumar 17 mil, 15, 17 mil reais por mês. Então, a gente está trazendo esse apoio, pedindo esse apoio aqui na Câmara. Há uma maneira de nós não parar essa reforma, porque esse dinheiro é só para reforma. A gente, lógico, tem alguns eventos que nós vamos fazer lá.
A gente até pôs aqui, a gente vai começar a trabalhar agora, a partir do dia 1º, a gente vai trabalhar com os empresários, pedindo assim, um apadrinhamento, tipo de um empréstimo, tem um palavreado que eu não gosto de falar, mas eu falo, um tipo de uma esmola. Se cada empresário pode nos, lá por 6 meses, uns com R$1.000, outros com R$500, porque nós vamos fazer a conta, nós temos em Maria da Fé pouco mais de 12 empresários que podem pagar R$1.000. Aí vem uma outra parcela de uns 20, 20 e pouco, que pode pagar 500. E o resto é 100, R$200. Agora, o que eu quero dizer com isso? Está apertado, Maria da Fé? Está. A PAI pode parar? Nós estamos atendendo lá 114, tem quase 20 na fila de espera. Hoje tivemos uma reunião brava lá, tivemos um balão. Então, a gente está trazendo isso para a Câmara, porque então nós bolamos alguns trabalhos, às vezes pode até chegar ao conhecimento aqui. Nós bolamos para cada pai, parente dos assistidos, arrumar um ou dois padrinhos. Então, a gente marcou uma reunião para o dia 2, agora, sexta-feira, com os pais, com os padrinhos, com a diretoria da casa, com os funcionários, e pedimos, se possível, a presença de vereadores. Porque, então, é uma coisa séria que nós vamos falar, porque quando se fala em dinheiro, tem uma dorzinha danada, né? E como nós vamos fazer em Maria da Fé? E todos aqui sabem que Maria da Fé está passando por uma crise difícil. E esse tratamento não pode parar. Eu gostaria de trazer aqui à casa, a gente vai fazer agora no final de semana, uma comunicação com a Prefeitura de Pedralva, que ano passado ele deu uma seguradinha na gente lá, e a gente, como nós tínhamos um caixa mais ou menos, nós aguentamos 3 meses, no 4º mês ele passou, mas foi preciso ameaçar. Então, não está cortado o atendimento, o tratamento aos pacientes lá da Lagoa, mas transporte. O carro, o transporte. No momento, nós estamos pegando 2, mas são 3. O tratamento não está cortado, está cortado o transporte, porque em 2016, eles pagavam para nós R$2.000. Em 2017, o prefeito falou assim, nós estamos com condições pesadas, segura ela para nós, na possibilidade a gente aumenta. E ele levou a gente na brincadeira. Eu gosto sempre de brincar, eu já menti muito. Eu não estou aqui para mentir. Então, eu falei isso para ele. Falei, seu prefeito, a gente vai fazer uma comunicação para o senhor. O pagamento do nosso funcionário é até o dia 10. Dia 11, está cortado o transporte. Que nós não temos condições. A nossa Kombi está lá na oficina do Ricardo. E vai gastar qualquer coisinha lá, né? E ela, como diz outra, está bem bichocadinha, viu? Provável, nós vamos ficar. Esses dias eu pedi carro na prefeitura, foi negado, foi mandar um carrinho lá, mas falei, agora não adianta. Então, a gente está trabalhando assim, a gente vai fazer esse trabalho na rua, a gente tá comunicando à Câmara, a gente vai voltar a repetir. Então, quando a gente alcançou esse objetivo, primeira pessoa a gente comunicou, a gente tinha que comunicar a prefeita. A segunda pessoa seria o presidente da Câmara. E depois a gente vinha, mas aconteceu dele estar lá na hora, né? Foi privilegiado. Então, esse dinheiro está na conta da APAI. Quem assina esse dinheiro é eu, Haroldo, e o Benedito Magno. E vamos trabalhar. E fé em Deus para que nós consigamos. Vamos conseguir mais coisas. Era mais ou menos dentro desse quadro. Peço desculpa algumas palavras, porque nós não fomos estudados para isso, não deu tempo de estudar, né? Mas a gente trabalha nisso aí por amor, viu? Por amor. A gente, não sei se alguém já viu, a gente sai até com as crianças para passear na rua. E a gente
implantou na PAE uma disciplina legal. Você entrar lá, você tem que cumprimentar alguém, e para fazer alguma coisa lá, tem que participar na diretoria. Então, alguns funcionários cedidos pela prefeitura, outros funcionários cedidos pelo Estado. Hoje, por exemplo, como diz outro, jogaram areia para cima. Falei, vai ser assim, que a gente vai fazer uma comunicação com o público. Porque senão, eu não gostaria de falar isso. Mas tem funcionário da prefeitura que sabe que lá na PAE houve roubo e que se consta em ata. Isso foi nos anos 96, 95, por aí. Isso me deixa muito triste ter que falar isso na população de Maria da Fé. Você roubar de uma pessoa que não enxerga, que não fala e com certeza não vai andar. Muitos deles estão na cadeira de roda, muitos deles arrastam pelo chão. Esse era o meu desabafo, meu pedido de apoio a essa Câmara, e volto a falar sobre a prefeita. Ela falou que, na medida do possível, está sem dinheiro, está em dificuldade. E como nós vamos fazer? Aqui está falando uma moreirense de 71 anos, que faz 40 anos que trabalha nessa parte social. E nunca levei para minha casa uma pratinha de um real. Pelo contrário, o que sobra do meu salário, eu ponho lá. Muito obrigado. Boa noite a todos. Queria agradecer aí a fala do senhor Haroldo. Eu posso dizer que sou testemunha aí, tanto dele quanto toda a diretoria lá do empenho que eles vêm tendo aí. Desde quando a gente entrou aqui na Câmara, o senhor Haroldo não perde uma reunião, está sempre aqui acompanhando, a gente conversa sempre. E ele dá o sangue mesmo pela PAE, o Dito, o Decesa, todo mundo que está aí, a gente vê que o empenho é exemplar. Então, pode contar com a gente, vamos juntar aí, achar alternativas. Todo mundo tem aí o seu apoio com o deputado, essas coisas, vamos buscar recursos aí, que a gente sabe, como você mesmo disse, mas da fé está em crise, mas a PAE não pode parar. Né? Vamos unir forças aí, gente, para não deixar comprometer os serviços lá, que é um serviço que é prestado de qualidade para quem precisa. Então, eu deixo a palavra aberta aí, se algum vereador quiser fazer um comentário, pode ficar à vontade. O Henrique tem a palavra. Então, como o presidente da PAE, o Haroldo, colocou, que houve aquele, esse fato que ocorreu na PAE em 95, 96, é o que a gente fala aqui sempre com o dinheiro público, que a gente está fiscalizando, que o nosso dinheiro público tem que ser muito bem gasto, não pode ser, a gente tem que estar fiscalizando, porque se é um desvio de dinheiro público, falta uma merenda na escola, falta um médico bom no hospital, é o que o senhor vem colocando, que a gente fica com a indignação do senhor, a gente viu nos olhos do senhor que realmente é terrível fazer isso aí, ainda mais uma entidade igual a PAE, uma prefeitura também, que é a mesma coisa, um dinheiro público desviado de uma prefeitura faz falta em algum lugar. E é o que a gente tem fazendo aqui, sempre fiscalizando isso, para que isso não aconteça. A palavra, vereador. Foi bem, ao final eu queria fazer uma pergunta para o senhor Haroldo, mas como ele está lá com a gente aqui, se esse recurso que veio é para reforma de bens móveis, imóveis, que tipo de reforma? É do prédio, né? A reforma vai ser do prédio sede, né? A reforma é construção. Ah, é para o imóvel. Isso, para a sede. Só queria esclarecer isso. O senhor citou que vai ter uma reunião essa semana, que dia, senhor Haroldo? Dia 2 de sexta-feira, 5 horas da tarde. Ah, perfeito. Então já fica aí o convite aos vereadores, quem puder comparecer. Acho que é interessante para a gente estar acompanhando de perto lá, né? E buscar todo o apoio possível para a PAE, quem estiver acompanhando a gente, com a transmissão no Facebook, a gente sabe que bastante gente acompanha a reunião. Quiser ajudar, a gente sabe. A gente sabe que está difícil para todo mundo, mas quem quiser colaborar aí, eu posso dizer que o trabalho deles lá tem sido muito sério e a gente precisa de ajuda. A PAE realmente, do jeito que está, está com pouco recurso e muito gasto. Se não tiver uma mobilização da população, aí vai chegar uma hora que vai ter que parar. A gente não pode deixar isso acontecer, não. Senhor presidente. Tem a palavra, vereador. Eu queria informar aqui que tanto eu, acredito também que a nova colega, a vereadora Maria, vamos estar procurando junto aos nossos deputados recursos para a entidade. Ano passado nós já tentamos, né, Maria? E agora, no começo do ano, nós vamos estar reunidos com os assessores e vamos trabalhar para conseguir algum recurso para essa entidade, principalmente agora de custeio, né? Porque parece que de investimento está garantido. Isso. Então, uma emenda de custeio. Perfeito. Com certeza. Então,
Vou passar agora para a palavra para os vereadores inscritos, para a gente, antes de encerrar. Vereador Ricardo Mecânico, tem a palavra. Boa noite a todos presentes, a todos que nos acompanham. Eu queria parabenizar aqui o Haroldo Dito, que anda fazendo um excelente trabalho na PAE, inclusive nas gestões anteriores, né, Haroldo? Quando você entrou lá, você viu que tinha muita coisa errada e está, graças a Deus, conseguiu pôr tudo em dia, está tudo. Na questão de financeira, está difícil, mas lá está tudo certinho, as papeladas, tudo organizado. Então, eu queria parabenizar vocês. E eu queria só fazer um comentário a respeito dessa indicação que eu fiz aqui. Inclusive, o vereador Henrique também fez depois, eu não sabia. Quer dizer, a questão do abrigo aqui em frente ao Centro Cultural ali. Do lado ali, onde o pessoal agora fica esperando o ônibus. Né? Se ali for definitivo mesmo para o ponto de ônibus, que seja feito um abrigo legal ali, porque hoje de manhã, a hora que eu fui trabalhar, eu passei ali, eu vi a dificuldade do pessoal na chuva ali. E não só na chuva, durante o dia, o sol quente, né? Pelo menos amenizar um pouco esse. Já que eles vão para Itajubá, eles vão em pé, né? Como disse o Helder aqui, vão em pé, outra hora. Então, que seja feito pelo menos um abrigo ali para eles. É isso aí. Boa noite a todos. Passa a palavra ao vereador Helder Campos. Boa noite a todos, mais uma vez. E boa noite quem nos acompanha pela Câmara aí. E também queria dar um parabéns para o Haroldo aí, o Dito, todos eles que estão envolvidos aí com a PAE. Sabe que a gente sabe que eles são guerreiros aí. Eles não, tentam não deixar a peteca cair, né, seu Haroldo? Mas sei que o negócio está ficando difícil, mas... O Rodrigo falou aí, vamos tentar a gente unir aí, para pode ajudar de alguma forma, cada um correr atrás do seu deputado aí, né? Para ver se garante mais uns próximos anos aí, papai, né? E dar os parabéns também pelo projeto da Feira Livre, da Karina, da Secretaria da Agricultura e toda a comissão que envolve, inclusive eu faço parte dela. É um belo projeto e é uma maneira de incentivar os pequenos produtores aí que possa expor os seus produtos aí também, é uma forma de aumentar a renda, né? Que a crise está instalada aí, mas já é mais uma maneira aí de fazer mais um ganha-pão aí para chegar ao fim de semana e encher as latinhas de cada um de sua casa, né? Como se diz. É só isso. Boa noite. Passa a palavra ao vereador Clênio Mendes. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite aqui, enquanto no plenário. Boa noite a quem nos acompanha pelo Facebook. Eu queria agradecer e parabenizar o senhor Haroldo pela iniciativa. A gente sabe que a PAE é um órgão importante do nosso município e merece a nossa devida atenção. Queria parabenizar a prefeita também pelo envio do projeto de Feira Livre e dizer que essas emendas que foram propostas pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, a quem eu faço parte, o doutor Ricardo e o Leonardo, são para formatar, para deixar o projeto mais legal e também não suprimir o direito de ninguém. Então, eu acredito que os marienses vão ganhar, todo mundo vai ter a opção de tá adquirindo um produto mais fresco, um produto orgânico, e isso vai influenciar também no mercado, como adquirir uma mercadoria mais barata. E eu também queria agradecer o Executivo Municipal, principalmente a Secretaria de Obras, pelo início dos trabalhos na estrada do bairro São João e informar em breve também que serão realizados os trabalhos do bairro das Furnas. Queria também agradecer à prefeita pela parceria estabelecida com a Associação de Moradores do Bairro da Ilha, onde desde já agradeço a iniciativa do presidente, Paulo Roberto Teles, e dos moradores do bairro também que estão ajudando em parceria com a prefeitura. Eu acho que nesse momento de crise, nesse momento que o país está atravessando, que as nossas prefeituras estão atravessando, é nada mais justo do que se estabelecer uma parceria entre a prefeitura e a comunidade. E queria pedir também à Secretaria de Obras que analise com carinho as indicações número 14, que no tocante ao quebra-molas lá do início das casas populares da estrada do bairro São João. Leonardo também conhece bem aquela região lá, que o pessoal às vezes passa acelerado lá, inclusive corre perigo de acidentes. Queria também agradecer a senhorita Aline, que foi também que me informou, alertou desse problema.
e no referente à indicação número 15, que sobre os canteiros da Avenida João Pinheiro, na qual eu moro, e que pedi para que, assim que for necessário, o Dr. Ricardo também tem um escritório, para que seja feita a revitalização desses canteiros. No mais, agradeço a todos e boa noite. Passar a palavra ao vereador Leonardo. Boa noite a todos. Né? Boa noite. Agradecer uma presença do senhor Haroldo, da comissão e da presidência da PAE. Eu estou vendo aqui a presença da esposa do senhor Luiz, né, que nós fizemos um requerimento aqui pedindo uma indicação, já faz 4 anos, né, Ricardo, que ela precisando de um padrão, é 11 metros. Né, nós fizemos a conta lá, 11 metros o fio, só puxar lá. Né, acho que acredito que o executivo vai ter sensibilidade para estar tá resolvendo a situação. E outra, eu chamo a atenção aqui para duas indicações minhas aqui. Uma é da Ana Lúcia, que trabalha na biblioteca e vem desempenhando um bom trabalho, né? Então, ela mandou para a gente aqui um regulamento interno a ser aplicado no âmbito da biblioteca municipal. Né? Não é meu essa indicação, assim, no termo, assim, não foi eu que constituí isso aqui, não foi eu construir, já era mesmo, né? Que acredito que a prefeita vai atender o pedido. E o outro também é... Não sei se alguém observou aqui, essa indicação número 7 do regimento interno dessa casa, eu estou indicando que o executivo estudar possibilidade de inserir nos próximos processos licitatórios específicos para a contratação, convênio e serviço de exames laboratoriais, a exigência para que a coleta de materiais de idosos e portadores de necessidades especiais sejam realizadas em suas residências. Né, vai se abrir a licitação. Já põe lá como previsão que quem ganhar vai em casa coletar. Né? O Henrique faz isso também, né, Henrique? Eu vejo você fazer muito isso daí. Né? Vai ser de grande valia aí para o pessoal. Nem todos podem se locomover, né? Talvez a pessoa está na cama, mas que tenha isso aqui como lei. Um certo isso aqui acho que seria até um projeto de lei, né? Uma indicação. E nós não devemos sair daqui nessa noite aqui hoje sem ver a visita lá também do matador. Né, do matador municipal que nós ficamos, agradeço aqui o executivo que mandou o termo de permissão de uso. Então, tem algumas coisas que a gente precisa indagar aqui, mas é necessário a gente fazer a visita. E chamo atenção também para meus colegas do barracão. Né, eu sei que no momento agora a chuva aí, está todo mundo nervoso, sendo muito cobrado, e peço aí, né, uma sensibilidade aí do secretário que trata eles com mais sensibilidade, com mais, né, de uma forma que deve ser tratado, né, que tenha posição firme, seja firme, mas que seja mais sensível à situação, porque todo mundo está passando por uma situação difícil, né, a prefeitura ia em dívida, a situação, e de repente alguns funcionários estão querendo pedir férias-prêmio devido à situação que eles são tratados. É, nós sabemos que é complicado, né, um funcionário. Então, eu chamo aqui, eu estive visitando um Ademir, 25 anos de trabalho no barracão, nunca nós tivemos problema com ele, e de repente ele teve que pedir férias, porque não há um diálogo, né? A forma que se diálogo com eles ali é complicado. Não vou aqui estender as palavras aqui do jeito que eles são tratados ali, mas eu chamo a atenção que tenha mais sensibilidade no trato com o pessoal lá. Né? Já não vai ter um aumento significativo de salário para os funcionários. Né? A prefeitura passa dificuldade, os funcionários são penalizados. Então, que ele tenha um bom trato com eles lá. Né? Acredito que se resolva isso. Né? Puxa vida, chegar funcionário, pedir férias, prêmios, porque não aguenta mais a situação. Eu acho que nós não deveríamos ficar em silêncio diante dessa situação, não. Tá bom? Boa noite a todos. Passa a palavra à vereadora Maria Enfermeira. Boa noite a todos, né, novamente. Eu também aqui quero parabenizar, né, o senhor Haroldo pelo trabalho da APAE. Está de parabéns ele, o Dito, né? E a gente tem visto o esforço. E quero deixar também um recado para ele, que a gente vai atrás do Renzo, porque da última vez que ele teve, ele até falou até junto com ele mesmo, que era para a gente entrar em contato, que ele ia, né, ver o que ele podia fazer. Espero, né, que ele cumpra com a palavra dele. E também, né, parabenizar o pessoal, o executivo, né, de ter mandado esse projeto maravilhoso, que é a Feira Livre, né? E
que seja uma coisa para enriquecer, né, o nosso município. E quero também agradecer o pessoal, né, de obras que serviram a gente assim, com bastante vontade mesmo, porque Pintos Negreiro foi muito judiado, né, com as últimas chuvas. Lá ficou em estado crítico, quem passou por lá teve oportunidade, eu jamais vi uma coisa igual. Foram 3 pontes de madeira, né, que rodou e tirou acesso de várias famílias, né, onde tinha criança, idoso, criança deficiente. Então, foi muito feio, teve até os idosos lá, falou que nunca tinha visto uma enchente dessa lá, né, enquanto viveram. Teve gente que ficou desabrigado, né, muito triste, está todo mundo passando aperto, mas teve gente lá que perdeu tudo dentro de casa, ficou sem nada. Isso eu mesma estava lá e vendo que sujeira, enfim, eu também. É, eu quero agradecer porque eles foram, assim, bastante ágil e já começou no sábado, né, mostrar serviço, em pleno final de semana, por ver, né, a necessidade que estava lá. Estão de parabéns. Gostei de ver, apesar de que a gente vai ter que ter um pouco de paciência, porque já vai entrar as aulas. A gente fica até nervoso de ver as estradas da maneira que está. A mata também, sábado, sofreu outra enchente, né, deixando, passando, escoando água de frente com as casas lá. Deu maior problema de rede de esgoto, que entupiu. Vai ter que fazer um serviço grande lá também, né? E vai ter serviço aí para caramba. Campos Carneiro não está tendo condições de passar mais com os bueiros entupidos, arrancando os broquetes, tudo. Se essa chuva continuar igual estava até março, a gente vai passar maior aperto. Quem sabe juntar a Câmara, né, até aproveitar a presença do presidente, para a gente unir forças, a Câmara e o Executivo, para ver se a gente chega, né, num foco, porque, ou, não sei, alugar uma máquina de fora, né, ou entrar em alguma parceria, não sei, talvez, porque a gente está com pouco maquinário funcionando e não vai dar conta. Daqui a pouco é a mesma situação. Os ônibus precisam transitar, semana que vem começa. Não, essa semana começa as aulas, né? A partir de quinta-feira começa as aulas. Como que vai o ônibus transitar nessas estradas? Quem tem passado pela zona rural tem visto a situação. A chuva acabou com as estradas, está terrível. Então, não é um lugar só, são todos. Eu aqui, citando Pintos Negreiro, porque eu vi com meus olhos que foi o lugar mais prejudicado. Foi terrível, mas mata também, está uma tristeza. E todos os outros bairros aí, que é zona rural, está... Gente, está terrível as estradas. E os ônibus agora vão ter que circular para puxar as crianças, né, que começam a estudar. Mas quem sabe a Câmara, né, Municipal, os vereadores e o Executivo chegam, né, num acordo para ver se a gente consegue alugar uma máquina ou... Não sei, a gente tem que achar uma solução, porque uma máquina trabalhando, gente, duas máquinas trabalhando, que estão de estrada... E agora está mais prestando socorro. Né? É isso que eu quero dizer, parabenizar a todos, né? E uma boa noite. Sua palavra, vereador Dr. Ricardo. Primeiro, eu gostaria de desejar boa noite a todos novamente e fazer constar aqui que, pela primeira vez na história do Brasil, um ex-presidente foi condenado em segunda instância. Então, é importante a gente, nós todos aqui, como pessoas públicas, né, ficou claro e demonstrado que ninguém está acima da lei. Ou seja, todas as pessoas públicas, públicas e não públicas, sofrem o rigor da lei. Então, é importante ressaltar que a todo instante a gente está falando de legalidade, impessoalidade, o que vem acontecendo com o país. Então, é importante trazer essa memória que, pela primeira vez na história do Brasil, um ex-presidente é condenado em segunda instância. Segundo ponto, vou pegar discordar um pouquinho da Maria com relação ao que é essa questão do apoio. Eu acho que o Legislativo sempre vem dando apoio a todas as questões que nos são apresentadas, inclusive com as reuniões itinerantes, todas as pessoas que nos procuram. Me parece, o que vem acontecendo, a gente já vem em algumas reuniões falando, é a questão do gasto e administração da despesa do dinheiro público. Nós sabemos todos aqui que agora, em 2018, chegaram vários decretos
contratando todas as pessoas. Ou seja, o primeiro ato da senhora prefeita foi justamente a contratação da... Opa! O principal ato, o primeiro ato e o principal ato da chefe do executivo foi justamente a contratação da mão de obra, dos ex-secretários, a questão do nepotismo. Então, assim, já, eu acho que já está superada essa situação. Todas as reuniões, a gente vem falando, é estrada, é manutenção. Enquanto não tivermos a real inovação nessa questão, um choque de gestão, infelizmente, o dinheiro acaba indo para a folha de pagamento, porque aí se somarmos todas as contratações, todos os decretos e multiplicarmos por 12, certamente o dinheiro acaba. Então, assim, que parceria que estamos falando? Que quantas máquinas iremos adquirir? Nenhuma. Por quê? Porque o dinheiro foi para a folha. Então, isso a gente vem batendo. Desculpa, até depois concedo a parte para a vereadora. Assim, eu acho que assim, essa situação é natural. Eu acho que tem, como a gente vem sempre, depois cada um vai falar sobre esse assunto, é natural que cada instituição, seja o legislativo, seja o executivo, ele tenha a sua autonomia, ele tenha o seu orçamento, e aí vai de cada gestor a forma que está sendo administrado. É isso que eu tinha para falar. Uma boa noite. É, só com a relação, não que a Câmara não apoie, não esteja apoiando. Não é nada disso. A palavra foi distorcida. A questão é o seguinte... Eu estou falando que a gente tem que unir com ela e tirar ideias novas para ver, achar uma solução. Porque não é justo o pessoal da zona rural ficar sofrendo desse jeito. Quem está andando nas estradas e está vendo a situação, você vai para os pintos, vocês andam pela mata, aí andam pela zona rural, está terrível. E daqui a pouco começam os mesmos problemas, as quebras, né, dos ônibus. Aí já começa tudo de novo. Aí a questão é a seguinte, a gente tem que chegar junto e tentar arrumar uma solução para quê? Porque a gente está com pouco maquinário para arrumar essas estradas. E o tempo está curto, as aulas já estão começando. É isso que eu quis dizer, entendeu? Não que a Câmara não está apoiando, não é nada disso. Eu estou falando para a gente juntar todo mundo e entrar numa solução, chegar numa conclusão para ver o que faz. Entendeu? Porque agora o que ela está fazendo, aí já... Né? É problema nosso? Claro que é. A gente está aqui para isso. Né? Só que não tem como a gente fugir da realidade dessas crianças que precisam estudar, precisam da condução circulando. As estradas não estão tendo jeito. E a gente está com pouco maquinário, a gente sabe disso. É isso. Eu acredito que é uma forma para a gente colocar mais em prática isso que a Maria sugeriu, tudo. Acho que a gente pode estar solicitando uma reunião lá com o executivo para discutir essa questão das estradas, mas no modo geral, essa questão da contratação. Até cortando, a gente tinha, antes tinha um convênio, não tinha crênio. Tinha um convênio que, de uma prestadora de fora, que nessas épocas. Como que chama mesmo? A MASP. Nessa época dessas situações, eles vinham servir e ajudavam a gente. Sim. Quem sabe seja essa a saída. Sim, vamos. Não é? Eu acho que é importante a gente sentar os vereadores. Executivo e tratar desse assunto e outros também, essa questão de contratações, a gente discute se esse é o caminho, porque realmente tem que se estar andando junto pensando na população. Eu acho que a gente tem que sentar, ser franco, como o doutor Ricardo bem disse, será que esse é o caminho, de repente, enxugar um pouco a folha para investir mais estradas? Eu acho que é válido juntar, a gente marcar uma reunião, amanhã já vou providenciar isso, senta os vereadores e o executivo, o prefeito, o chefe de gabinete, o vice, e a gente tenta chegar num ponto em comum, que é importante aí. Diverge as opiniões, mas o... Não, com certeza. A finalidade é que a estrada fique boa para o pessoal e a população tenha... Inclusive, né? O senhor anteriormente solicitou um programa, um planejamento, não é isso? Sim, sim, eu vou comentar. Perfeitamente. Senhor presidente, acho que também nós devíamos entrar em entendimento com o executivo a respeito desse sequestro que está havendo dos nossos repasses. Você vê que está havendo uma mobilização, não é só aqui, são todos os prefeitos do sul de Minas, inclusive vai ter uma marcha agora, dia 1º de fevereiro, em Belo Horizonte, e a gente saber qual está sendo a atual postura do governo estadual frente às nossas prefeituras, porque o município, igual de Maria da Fé, que é extremamente dependente de fundo de participação dos municípios, Não é um município que possui uma arrecadação própria, acho que a gente tem que ter esse entendimento para a gente estar passando para a população também. Sim. Porque muitas vezes a população está cobrando, está querendo, mas o município não está tendo condições. Quer dizer, aí já foge da alçada da prefeita e no caso, seria ônus do governador fazer essa passagem do IPVA,
do ICMS, que são de suma importância, principalmente nesse início, porque é, a prefeitura faz a reserva de caixa nesse início do ano para poder aguentar os outros anos, para poder aguentar os outros meses. Quer dizer, a nossa arrecadação só tem, em condições normais, só tem superávit até o mês de maio, depois há um declínio. Então, a nossa, isso aí é muito importante, pode comprometer seriamente. Então, acho que devemos entrar em entendimento dessas questões também. Eu acredito que é um tema para ser tratado nessa reunião, que seja aí exibido para nós os números, o que, que falta. É importante deixar para marcar essa reunião após, agora esperar fechar o mês de janeiro, que já vai ter os números de um mês fechado, a gente marca logo no início de fevereiro. E tem uma conversa franca, que acho que chega um ponto que o importante é a gente unir forças, como disse a Maria, e também cobrar, né, delimitar, ó, a nossa posição é essa, e cobrar aí, como é que eu posso explicar, cobrar tomada de medidas do Executivo para tentar aumentar o dinheiro disponível e também o governo do Estado que vem retendo esses recursos. Desse assunto, já posso passar próximo vereador Henrique da Farmácia. Obrigado, presidente. Quero agradecer a presença de todos, todos que nos acompanham pelo Facebook, e aos vereadores e à vereadora Maria. O que a Maria colocou a respeito das estradas pintas, a gente viu lá que foi terrível. No Grotão, até o vereador Helder, estive conversando com ele, teve presente lá, que o negócio também lá foi complicado. Eu tive presente no bairro de Charquinho, eu vi lá, conversei com o morador, vi a situação atual do rio hoje lá. O rio hoje era até igual o nosso, que virou um córrego, tem que estar, assoreou muito, está muito sujo, tem que limpar, porque se começa a represar muito, a água sobe e entra nas casas, entope, esgota e tudo isso acontece. E até entrei com a indicação aqui, a pedido deles lá, falei com a chefe do executivo, ela passou que a máquina ia para os pintos, arrumar lá de lado, eles vinham para cá para sanar esse problema deles lá. Ia ver o que fazia para eles lá. Mas eu quero colocar num ponto aqui, um outro assunto, a respeito da rua Hernani Cardoso Pinto, que eu tive com o morador ontem conversando, a respeito daquela rede de esgoto que está complicado lá. Tem pessoal está morando lá já, estão dentro das casas e estão usando fossa. Então, tem pessoas que moram ali do lado, que quando o sol está quente, no meio-dia, na hora do almoço, não consegue comer, porque o mau cheiro é terrível. Então, com todo esse problema na zona rural, a gente está acompanhando, estamos entendendo o atual momento, que é crítico, mas que na hora que a poeira começar a baixar, que começa a olhar com carinho para aquela rua, que é para o pessoal lá, porque realmente aquele pessoal está sofrendo, porque o pessoal falou, fiz a minha casa, eu tenho que morar na casa. Então, ele tem que abrir, entrar em um consenso com o pessoal ali, do seu Zé Placidino ali, não sei, no pasto ali, ver o que acontece, para ver como achar um denominador comum ali. Ver a contrapartida deles, se for o caso dos vereadores, nós sentarmos juntos, conversar, para amenizar o problema deles lá. Porque a mulher falou, Henrique, não tem condição, não, eu não sou de cobrar nada, mas eu não tenho condição, vocês têm que fazer isso lá para nós, na reunião de segunda-feira, não fica calado nesse assunto, não leve esse assunto lá, para que chegue no ouvido da prefeita, para ver o que pode ser feito. Até já houve uma conversa com o secretário de obras a respeito desse assunto, já conversei com ele tudo. A gente está vendo um momento agora, repito, que é difícil, está complicado, mas que depois que as coisas começam a melhorar, vamos olhar para aquele povo daquela rua ali, que eles estão sofrendo lá e bastante. Eu queria dizer só isso hoje, para não alongar muito a reunião, que já estamos passando quase da hora. Boa noite a todos. O vereador Helder foi citado. Eu só queria fazer um comentário, até que eu esqueci, que o Henrique citou agora lá, que a chuva foi demais também lá no Grotão. Agradecer o vice-prefeito Agostinho e a Patrícia, que ficaram até tarde da noite conversando com o prefeito de Cristina lá, e para fazer uma parceria lá, inclusive no outro dia cedeu o prefeito Cristina, cedeu, até agradeceu o prefeito Cristina também, que cedeu as máquinas e aliviou o sofrimento lá do povo lá do Grotão também, porque igual você falou, o maquinário tá pequeno aí, a chuva São Pedro resolveu abrir a torneira demais nesses dias, então vou agradecer isso, que ficaram aí, empenharam aí até tarde da noite para amenizar o sofrimento do pessoal lá. Passo a palavra ao vereador Jusemar, professor. Mais uma vez, boa noite a todos. Primeiramente, eu queria mandar o meu apoio e a minha satisfação aos alunos que terminaram o ensino médio na Escola Nossa Senhora de Lourdes agora em 2017 e estão sendo aprovados, né, nos cursos aí superiores. Saiu a listagem da Unifei essa semana, vários alunos, né, foram aprovados. Então, parabéns a todos eles. Eu, né, sei do esforço deles, sei da capacidade deles, e isso aí é gratificante para a gente. É isso que nos move, é isso que é a continuação do trabalho nosso. Então,
deixar aqui os meus parabéns a todos eles que ainda vão, né, ainda vão ingressar ainda. Esse é só o começo. Eu tenho certeza disso. É, quero parabenizar também algumas indicações, né, todas, na verdade, mas algumas que eu já inclusive já estava acompanhando, uma delas dos pontos de ônibus. Na verdade, por toda a extensão da cidade, a gente está com problema essa questão do ponto de ônibus, é a questão do ficar no tempo, né, sol e chuva, e o assento. É, porque às vezes trata uma pessoa idosa, às vezes uma gestante, é complicado ela não ter onde sentar. E já aproveitar também, e uma coisa que eu já ia falar também, é a questão desse ponto de ônibus na zona rural. Porque agora, com o início das aulas, os alunos também têm esse problema do ponto de ônibus. Porque ele chega um pouquinho antes, que o ônibus não tem uma hora exata para passar, ele pode atrasar alguns minutos, e a pessoa, o aluno está ali, eles relatam que quando vem uma chuva, eles não têm nem onde esconder. Aí tem alguns alunos que já chegam molhados na escola, né, na aula de cedo, principalmente, porque eles tomaram a chuva antes do ônibus passar. Alguns têm o privilégio, quando o ônibus ponta lá na estrada, eles saem de casa, mas outros têm que caminhar um pouco. Aí é onde eles ficam no tempo, né, estender esse pedido a toda a zona rural também, por conta dos alunos. Inclusive, pedir também uma atenção especial aos ônibus que tratam da segurança desses alunos. Uma vez que os ônibus, a gente sabe da situação deles também, não é, a realidade não é muito satisfatória, a parte mecânica, né, a gente sabe do perigo que eles correm, e tem um ônibus lá, tem um pessoal que está falando bastante, nos procurando, me procurando, né, não sei se alguém já procurou algum outro vereador, aquele ônibus está lá perto do CEASA, na saída para Capitinga, o pessoal está reclamando que ele está lá no tempo, não sabe o que acontece. Já cresceu até mato, né, embaixo do ônibus. Então, também dá uma atenção especial àquele ônibus. Levar para a garagem, para a oficina, para que não fique no tempo. Hã? Está estragado. Só que o pessoal está questionando por que ele está lá. Já faz tempo que eu falei, cresceu mato. O mato está grande embaixo do ônibus. Então, o pessoal está questionando por que ele está lá. Não leva para a garagem, não leva para a oficina. Também foi. Aquele ônibus lá, eu fui conversar lá com o Pateta, né, que eu acho que é ele que vai consertar, me parece que veio a peça veio errada. Está esperando aí, devolveu, está aguardando a outra chegar. Sim. Eles estão questionando o local que ele está... Está inadequado. Dá um ar de abandono. Com certeza. Não é. Essa é a... E é do lado lá, né? A indignação deles. E por falar em indignação, né, quero parabenizar o pessoal da APAE, né, toda a diretoria, pelo trabalho que eles vêm prestando, e deixar a minha indignação com essa questão do desvio, do desfalque, do dinheiro, uma vez que quando se rouba, vou falar o termo, né, pesado, quando se rouba dinheiro de uma APAE, da educação, da saúde, não está roubando do setor, você está roubando das pessoas que fazem uso. Se você rouba da educação, você está roubando o futuro da criança. E um país nunca, estou cansado de falar, um país nunca vai mudar, nunca vai ter mudança se não investir pesado nas crianças. A criança que vai dar continuidade aos acertos dos adultos e elas vão fazer a diferença para que o país cresça. Não roube o futuro das crianças. Se você rouba da saúde, você não roubou do setor da saúde, você roubou a saúde das pessoas que necessitam. Principalmente crianças e idosos são os mais vulneráveis. Então, deixa toda a minha indignação essa questão aí, o desvio de verba pública. Não é pública, esse dinheiro tem dono, a população, o trabalhador honesto que paga essa carga exuberante de impostos para ser desviado. Não tem o retorno, né, do dinheiro com os serviços que devem ser prestados. Então fica aí a minha indignação a essa questão, principalmente na APAE, né, que é uma situação um pouco mais delicada ainda, porque, né, são pessoas que são, a maioria são dependentes, né, alguns 100% dependentes. A realidade lá é complicada. Então, fica aí a minha indignação e uma boa noite a todos que nos acompanham, né, aqui presentes e que nos acompanham pelo Facebook. Vereador Clênio, bem breve para a gente poder... Eu queria fazer um comentário aqui a respeito dessa questão dos pontos de ônibus. No ano passado, eu levei um empresário daqui de Maria da Fé disposto a fazer uma parceria com a prefeitura. A prefeitura fez a cotação dos pontos... E coisa que ficava inviável. E eu levei esse empresário é aqui do município, é amigo conhecido de vocês, eu não vou falar o nome aqui, ele propôs à prefeitura de fazer os pontos,
A prefeitura forneceu o material para ele, para depois ele explorar em, é claro que vai ter que explorar em, em propaganda, mas é uma opção para se estar solucionando esse problema. E a prefeita acatou essa ideia e passou para a Secretaria de Planejamento e Administração ver a viabilidade de estar sendo implantado isso daí. Esse ficava em R$11.000 cada ponto de ônibus, não, né? Não. Não é o dele, não. Foi outra cotação. É outra cotação. Ah, tá. Esse um de 11 porque 11 mil, um ponto de um ônibus, eu achei... É, esse de 11 mil, cada ponto de 11, ela pegou na internet. Esse projeto, salvo engano, eram 12 pontos. 12 pontos, ia ficar em R$30.000. Os 12. Então. Aí que não faz na rodoviária nunca, porque se o ponto de um ônibus fica nesse valor, imagina a rodoviária. Queria só já falando dos pontos, vamos tocar na... A gente já está começando então, a passar do... E o que podia ser feito também, os vereadores também devem concordar, a prefeitura, igual já falei aqui, alguém já comentou, o vereador, a prefeitura de sentar com o pessoal da Gardênia, uma contrapartida da Gardênia, para ajudar também o nosso município nesse sentido. Não, porque a Gardênia só traz nós dinheiro, só busca nós dinheiro aqui. O que ela está trazendo para nós aqui? Nada. No mínimo que ela tinha que fazer para nós aqui era um ônibus de melhor condição de rodar. Entendeu? Hoje não, hoje temos a precariedade. O vereador teve lá, ele estava lá, ele sentiu na pele que ele acabou de passar para nós aqui. Então, a Gardênia tinha, por necessidade, se vai ficar em R$10.000 todas as guaritas, R$5.000 tinha que pagar. Pelo menos 50% disso aí. Seria uma contrapartida. Porque só veio hoje aqui, a Gardênia só leva o nosso dinheiro. Eles não trazem nada para nós. O que devia de trazer, que é obrigação da Gardênia, eles não fazem, que é um carro de boa qualidade rodando aqui para nós. Que é uma vergonha isso aí, né? Então, gente, antes de encerrar, primeiro, na minha fala, eu só gostaria de agradecer a família do Sr. Joaquim Gonçalves da Costa, na pessoa da sua filha Vânia, pela doação de documentos históricos de Maria da Fé e do período que ele atuou como vereador, né, nessa casa. Então, os documentos, ela trouxe diversos documentos históricos, ofícios para governador, ofício até para a questão da Rede Globo, para a transmissão do sinal, na época, uma coisa assim, muito interessante, que vai compor o acervo nosso do Memorial da Câmara, vai ter os devidos cuidados aí de conservação e em breve também vamos disponibilizar aí para consulta da população. Então fica o agradecimento aí na pessoa da Vânia, né, da família do senhor Joaquim Gonçalves da Costa por essa doação. Em relação a essa questão das estradas todas, eu queria comentar primeiro a resposta, eu recebi a resposta do requerimento que eu fiz na reunião passada, que é no sentido da Secretaria de Obras disponibilizar um cronograma, né, qual será o planejamento durante o ano, onde que a Secretaria vai atuar, né, para poder facilitar. Eu gostei muito da resposta que eu recebi, foi uma resposta bem completa assim, do requerimento dessa vez, e foi justificado, a Prefeitura justificou que a Secretaria de Obras trabalha muito com a questão do imprevisto. Então, às vezes, ela tem um cronograma, mas acontece igual aconteceu aí, fim de semana, recentemente, essa questão das enchentes, no Grotão, Pintos Negreiros, lá no Charquinho. Eu, inclusive, estive lá também, vi a situação. Todos os vereadores também, a gente está sempre circulando, a população está à disposição aí para poder estar atendendo e trazendo as demandas, que a gente viu que o estrago foi realmente muito grande. Então, sugeriram aqui, de uma maneira da gente alinhar, é o seguinte, todo início de semana, eles vão soltar para a gente o agendamento da semana. Então, a gente pode poder ter acesso, os vereadores, ao agendamento da Secretaria de Obras da semana, e... Porque aí, se a população vier perguntar para a gente, já fica mais fácil para ter essa resposta. E disseram que fica difícil soltar o do ano todo, porque não sabe o que vai ter previsto, igual esse agora. Ninguém previa que ia ter uma enchente tão feia assim. Então, eu acho que é uma maneira, né, pelo menos já ameniza um pouco esses problemas. Vamos tentar continuar alinhando aí, para poder facilitar para a gente. Outra coisa que eu queria apenas comunicar ao pessoal, que eu tenho sido bastante procurado, em respeito a essa questão do transporte escolar. A prefeitura... está disponível já no site da prefeitura, soltou um decreto regulamentando essa questão. Então, está sendo utilizada a legislação de 2016 e 2015 com o transporte dos ônibus da prefeitura para Itajubá e São Lourenço. Então, está sendo utilizada essa lei e a prefeitura fez o decreto regulamentando. Então, quem tiver interesse, vai estudar em Itajubá ou São Lourenço, tem que procurar aí a Secretaria de Educação para estar fazendo o cadastro, não sei como é que está. Esse decreto tem no site da prefeitura. Quem não conseguir achar lá, pode vir aqui na Câmara, que a gente tem cópia e disponibiliza para o pessoal. Outra coisa que eu preciso citar aqui, eu recebi uma carta aqui na Câmara, eu não pus como correspondência, porque a carta estava anônima, então não posso colocar uma correspondência, a carta anônima, de um turista que veio
aqui em Maria da Fé agora recentemente, e estava reclamando, parece que foi visitar o Centro Cultural e reclamou das condições, que a questão da conservação, não tinha quem atender. Eu sei que o Centro Cultural passou aí por uma reforma recentemente, então deve estar arrumando essas questões. Eu vou passar a carta para o Agostinho, que lá agora é a sede da Secretaria de Cultura e Turismo, para ver, eu tenho certeza que ele vai observar isso aí tudo. Eu não sei, a pessoa foi através da Ana Lúcia, da biblioteca, que trouxe essa carta. Então, eu vou passar essas reclamações aí para o Agostinho. Não sei se foi num período de reforma, que realmente o Centro Cultural passou por uma reforma recentemente, não sei, vou perguntar para o Agostinho, mas vou levar para ele essa reclamação aí para poder ver se resolve, porque realmente o Centro Cultural é uma referência para o pessoal, né, os turistas que vêm de fora aí. E toda essa questão que a gente discutiu antes, eu vou tentar entrar em contato com a Prefeitura e ver se tem essa possibilidade de marcar uma reunião com os vereadores para a gente discutir essa questão das estradas e levar as nossas demandas no sentido, as nossas exigências, não exigências, mas o que a gente acha que deveria ser seguido para a Prefeitura para a gente manter esse diálogo e tentar uma união para poder resolver, né, facilitar essa questão para o pessoal aí, tentar ver saídas, porque realmente até março, se continuar a chuva do jeito que está, vai ser bem difícil. Vamos tentar convergir nesse sentido. Rapidinho para encerrar, pode falar. A questão do, você está falando aí do turista, até o pessoal já comentaram comigo, né, a questão das lixeiras. O turista vem aqui, não tem onde jogar um palito de picolé. Já teve um, várias indicações nesse sentido. Então, é só para lembrar, guardar. Só um lembrete. Sim, é interessante também. Tem tudo isso na carta, eu vou passar para o Agostinho para ele poder tomar as medidas que achar cabíveis aí. Então, a próxima reunião ordinária vai ser realizada dia 19 de fevereiro, segunda-feira. É dia 19, por quê? Seria dia 12, mas dia 12 feriado do Carnaval, então a gente passa para a próxima segunda. Aí vai ter dia 19, depois dia 26, vão ser duas seguidas, dia 19 de fevereiro. Declaro encerrada essa reunião, agradeço a presença de todos e uma boa noite. Boa noite.